Olá, graça e paz. Este é o canal Segunda Opinião Ricardo Costa. Eu falo com vocês daqui dos Estados Unidos. Eu espero mais uma vez que todos vocês estejam bem. Na live de hoje, vamos estar aqui comemorando a reversão aí, né? O canal Segunda Opinião Ricardo Costa sofreu um ataque covarde da instituição Igreja Universal do Reino de Deus, um ataque sem precedentes. A Universal usou de subterfúgios escusos para derrubar o canal e assim cercear minha liberdade de expressão. Eu quero agradecer a presença aqui dos meus convidados. Davi Vieira, que tem o canal que leva o seu nome, Davi Vieira, aqui de vermelho aqui, Felipe Lins, do canal Pegando Ar, tá aqui o Marcelo Roque, do canal Tudo Pela Verdade, e a Flávia Almeida, do canal Verdade que Liberta, e daqui a pouco teremos a presença aqui do nosso querido Palhaço Cristão, que está dando uma ajeitada ali na peruca e daqui a pouco está com a gente aqui. Eu quero agradecer de todo o meu coração aqueles que estão aqui hoje comigo nessa live, todas as pessoas que já estão no chat, as pessoas que já estão me desejando aí, mandando mensagem de carinho, apoio, tá aí com a gente aí nessa live, deixando de fazer os seus afazeres para estar aqui com a gente, que ficamos aí praticamente 20 dias com o canal parado. A Universal conseguiu, até um certo ponto, interromper esse canal, parar o canal. Já estava determinado que o YouTube viesse remover os meus canais, mas com o apoio de amigos, com o apoio de pessoas preciosas, nós fizemos a nossa defesa e conseguimos reverter essa situação. Então, um beijo no coração de todos vocês que estão aí. Graça e paz a todos. Uma melhor doce noite para todos. Eu desde já agradeço o carinho, a atenção de todos. Então, eu não vou estar aqui citando o nome, tem muita gente aí. Eu só peço que os nossos moderadores fiquem à vontade. Qualquer mensagem ofensiva contra a minha pessoa, contra o canal e contra os meus convidados ou com outras pessoas do chat, vocês se sintam à vontade para estar aí bloqueando essas pessoas aí, esses amargos. Esses amargos. Tem algumas pessoas aqui. Eu quero já agradecer já o José Feitosa pelo superchat aí. Eu agradeço pelo apoio, carinho. E eu vou precisar de ajuda de todos vocês. O canal ficou esses dias todos parados, sem poder produzir conteúdo. Você sabe que o algoritmo, ô Davi Vieira, o algoritmo a gente tem que ficar agradando ele, botando vídeo, trabalhando, fazendo shorts, vídeos, live, postando na comunidade. E eu agora eu vou contar com o apoio de todos vocês. Inclusive, esse período que o canal ficou aí congelado, vamos dizer assim, várias pessoas novas entraram no canal e outra. No momento que nós começamos a live, o canal chegou a 9 mil inscritos e não para. Então eu agradeço a todos. Davi, por favor, seu comentário já, suas considerações e o comentário. Bem, primeiramente, boa noite a todos, boa noite ao irmão Ricardo Costa, na pessoa de quem eu quero agradecer a oportunidade de mais uma vez estar aqui junto na companhia de tão ilustres pessoas, amigos, queridos que nós temos aqui, nosso querido Felipe Lins, que está com a gente, especialista, grande youtuber aí, grande formador de opinião que está conosco, Marcelo Roque também, nosso irmão, amigo. A Flávia Almeida, que também tem uma grande mensagem aí através do seu trabalho,
E eu fico muito feliz. Hoje é uma noite de comemoração, porque saber que um canal conseguiu resistir tão bravamente aos atentados de uma instituição que está sendo, que coloca pessoas, paga pessoas para ficar basicamente 24 horas monitorando os canais de denúncia, é uma vitória. Saber que o canal Segunda Opinião, do nosso irmão Ricardo Costa, resistiu, está resistindo aos ataques de um grupo tão poderoso que hoje detém banco, partido político, poder jurídico no Brasil inteiro, e ele bravamente conseguiu resistir a esses ataques que não são fáceis. Todos aqui, os irmãos aqui, tirando aqui a irmã Flávia, mas todos aqui, inclusive até o Palácio Cristão que vai estar com a gente, receberam ataques diretos da Instituição Universal do Reino de Deus. E a pergunta que nós fazemos, acredito que será o tema do nosso, um dos temas do nosso vídeo, é por que que eles se preocupam tanto em fazer esses ataques? Por que que eles estão tão preocupados em tombar o nosso conteúdo, uma vez que o que fazemos é única e exclusivamente a verdade? Então, fique com a gente, obrigado por quem está conosco agora, peço que todos deixem seu like, espero que seja um bom diálogo aqui entre todos nós. Mais uma vez, boa noite a todos, inclusive o irmão Palhaço Cristão, que chegou agora também com a gente aí. Boa noite, PC. Boa noite, pessoal, cheguei um pouco atrasado. Estava ajeitando a peruca, né? Puxa a peruca aí que ela tá meio torta. Aê. Mas é isso aí, a gente teve que reagir, né? Nós temos que reagir. Eu quero agradecer aqui, eu vou chamar o Felipe Lins, porque o Felipe Lins ficou responsável de fazer a minha defesa diante do YouTube. Tive colaborações de alguns outros amigos, deram suas sugestões valiosas e importantes, mas eu deixei a defesa em relação ao YouTube e nas mãos do Felipe Lins, um parceiro e amigo que a gente está aí em contato todos os dias. Aquele cara assim que eu nunca vi pessoalmente, eu nunca pude abraçar esse gordinho, mas tá ali ligadinho comigo. Felipe, boa noite, muito obrigado você tá aí, obrigado pelos serviços prestados ao canal Segunda Opinião Ricardo Costa. Boa noite, senhores, boa noite, mesa hoje maravilhosa, Davi Vieira, que já teve prejuízos grandes, né, já teve perca de um canal, não é? Sim. Davi, então assim, entre outros que... Gente, é muito difícil você levantar canais e em fração de minutos você vê tudo cair. Porque eles são extremamente covardes a ponto de... Eles unem todos os vídeos e aí de uma pancada só ele te dá 3 strikes, 4 e aí fica muito difícil. Então... Marcelo, Flávia, querido PC, eu nunca tive essa honra de estar numa mesa contigo, mas eu vejo sim, certo, após seus vídeos. Então, assim, cada um aqui sofre disso diariamente. A gente sabe o quão é difícil ter 1.000 inscritos, 2.000 inscritos, 10, 15, 100, e numa fração de minutos ver tudo cair tão somente pela verdade. Mas a gente pode até tropeçar, a gente pode até cair, né, nessas barreiras, mas a gente cai atirando. Então, quando a gente preparou essa defesa, foi justamente vendo passados outros vídeos, vendo outras e outras defesas que foram muito bem feitas, e aí juntou-se tudo isso, e aí partimos para cima. Lembrando que foram 2 strikes, ele tinha 1 já, não é isso, Rick? Sim. Que foi de uma outra coisa, falha dele, isso aí ele sabe que foi falha dele, foi um copyright perfeito. Tanto que eu nem recorri, né? Exatamente.
Então, assim, e outra coisa, vídeos dele foram vasculhados e estão sendo vasculhados, porque nós ainda temos risco de mais um, dois, três strikes, levando em conta que por 90 dias a gente fica pendurado por esses dois strikes, tá? Mas nós temos uma carta muito bem feita na manga e estamos aí pronto para tudo. E só para lembrar, nesse período que o canal ficou parado, teve mais seis pedidos isso, de direitos autorais. Mesmo com o canal já congelado, ali já na berlinda, e eles ainda continuaram fazendo os pedidos. Então isso mostra que eles não estão de brincadeira. Ô Marcelo Roque, muito obrigado por você aqui. Você é um cara, talvez, aqui da mesa, da bancada, que mais perdeu o canal para a Universal. Ou para a Universal, não. Através da Universal. Verdade ou não? Verdade. Boa noite a todos aí. Boa noite, Ricardo, Davi, o Felipe, a Flávia, o PC. Ricardo, quando a gente entra, como o Felipe falou, e é exatamente isso. A gente cai, mas tem que cair atirando. Não pode cair de qualquer jeito, porque se cair de qualquer jeito, a gente fica no chão e para levantar é difícil. Em 2016, o Ricardo, a gente começou um trabalho denunciando a hipocrisia do sistema religioso, mas diretamente a Igreja Universal, né? E como tudo na vida, a gente começa sem experiência, a gente começa fazendo de uma forma que acha que está certo, de uma maneira que pensa que está certo, né? E acaba aprendendo com os erros, né? A gente aprende com os erros. E em 2016 a gente começou e já começamos a cair. A gente começou, caiu. Eu perdi um canal, eu tinha 10 mil inscritos. Perdi o canal. Aí fui lá e fiz outro canal. 28 mil inscritos. Caí de novo. E depois, com quase 30 mil, estava chegando nos 30 mil, perdi de novo. Depois, abri outro canal, aí não me lembro, esse quarto canal, eu não me lembro quantos inscritos eu tinha, perdi de novo. E agora, a gente está nesse canal aí, né, que a gente já faz uns 2, 3 anos que a gente está no Tudo Pela Verdade, e estamos lutando, porque eles trabalham, sim, de uma maneira covarde, né? Até a gente estava conversando aqui fora, aqui nos bastidores, a questão de, com a gente que denuncia eles pegam pesado, eles pagam equipes que ficam 24 horas para monitorar os canais e pegar um mínimo detalhe, um mínimo vacilo que a gente dá para derrubar. E eles vêm dessa forma, eles vêm desse jeito. Eles vêm e colocam ali 3, 4, 5 vídeos de uma vez só para derrubar o canal, né? Como foi o teu caso aí. Para você ver, ô Ricardo, o teu canal estava praticamente caído. E eles foram lá e deram tiro de misericórdia. Mais 6 vídeos. Né? Mais 6 vídeos. É a última gota, né? Gosto de, a última gota é com eles mesmo, né? Então, para mim é um prazer estar aqui, ô Ricardo, né, nessa comemoração e saber que eles não são soberanos, eles não são donos de tudo como eles pensam, como o Macedo pensa. O Macedo pensa que com o dinheiro que ele pegou das pessoas, que ele pega todos os dias das pessoas usando o evangelho, o Macedo pensa que com esse dinheiro ele pode comprar tudo e a todos, né? Então, eu me sinto honrado de estar aqui e saber que eles perderam mais uma vez. E se depender da gente, com certeza vão perder e vão continuar perdendo.
Muito obrigado, Marcelo. Quero agradecer aqui a presença do nosso amigo querido licenciado Tenório, especialista no direito das igrejas. É um cara top, um cara correto, um cara que não é de brincadeira, que sempre tem acrescentado aí nas lives, nos ajudando, apoiando. Eu aprendo muito por ele. Um beijo, meu querido. Deus te abençoe. Muito obrigado pela tua presença aqui. Ó, eu quero falar de uma pessoa aqui que nunca tomou um strike da Universal. Ela é uma santa ainda. Eles ela estão é uma juntando. Santa. Ela está aí. Muito obrigado, Flávio Almeida. Fique à vontade para você dar suas considerações e falar o que você acha de tudo isso. É, gente, não é fácil, não. Não é mole, não, mas estamos aqui, né? Estamos aqui. Eu estou muito, muito feliz de estar aqui. Novamente, mais uma live, graças a Deus. E hoje estamos nessa live maravilhosa de comemoração, que eu fiz até um bolinho especial. Cadê? Dá para ver aí, gente? Bolinho. Dá para ver, bom. Isso tá com cara, tá bom. Pena que só dá para ver, não dá para comer, né? A minha boca virou a lagoa agora, encheu d'água. É uma covardia. Aí não tem como fazer defesa, não, Rick. Olha, você sente o cheirinho que tá aqui, cheiro de chocolate com morango. Mas tá bom isso aqui, ó. E eu fiz especialmente para vocês. Gente, eu tô muito, muito feliz. Eu tô assim, eu tava tão angustiada esses dias, Ricardo, com essa questão aí, porque assim, não é fácil trabalhar como a gente trabalha. A gente trabalha na justiça, a gente trabalha para mostrar a verdade todos os dias. Então, assim, é muita injustiça o que eles provocam na vida da gente, o que eles querem fazer. E assim, por quê, né? Fica a pergunta, por quê? Eles temem a quê? Por que que eles fazem isso? Não dá para entender. E só deles fazerem isso, as pessoas já deveriam se tocar. Ai, se eles estão fazendo tanto, se eles querem tanto, né? Se eles pegam tanto no pé desse pessoal, é porque alguma coisa tem ali. Alguma coisa tem ali. E isso foi o que me alertou na época. Foi o que me chamou a atenção na época. Se eles falam tanto ali, se eles pegam tanto no pé desses ex-pastores, é porque alguma coisa tem. Vou pesquisar e vou procurar a verdade. Então, assim, eu estou mega, ultra feliz. Eu nunca levei um strike, nunca levei nada. Assim, eu procuro fazer, né, conforme é lógico que tem hora que dá vontade de falar coisas, dá vontade de, né, mostrar mesmo, escancarado, mas a gente tem que seguir certas diretrizes, a gente tem que fazer muita coisa, a gente não pode escancarar, mas a vontade é essa, né, de mostrar tudo mesmo, mais um pouco. Mas, infelizmente, não dá, porque é isso aí que acontece, né, eles pegam no pé e montam a equipe, ao invés da equipe estar lá abençoando o povo, né, entre aspas, o que que eles fazem? Eles vão para uma sala, né, de youtubers e começa a pesquisar os nossos vídeos. Engraçado, eles estão assistindo nossos vídeos. Será que eles estão se contaminando? Porque eles não podem assistir nossos vídeos, né? Isso é que é engraçado. Eles não deixam o pessoal assistir, fala que não pode assistir, porque senão vai contaminar. E aí, será que eles estão contaminando enquanto eles estão assistindo nossos vídeos? Então, assim, fica a pergunta. Mas eu estou muito feliz, agradeço a todos que estão assistindo. Agradeço aqui essa mesa maravilhosa, né? O pessoal que está aqui, meus amigos, que a cada dia que passa a gente está mais próximo, mais unido. Quanto mais eles fazem isso, pior fica para eles e melhor fica para nós. A gente vai se unir mais ainda. Se acontecer de, né, de ter algum problema aí com algum dos canais, a gente levanta outros canais e não tem problema. A gente triplica essa união aí. E é isso que eu tinha para falar, por enquanto. Obrigado, Flávia. PC... Eu fico imaginando, pegando um gancho do que a Flávia falou, a Universal pega a turma, senta, ó, senta aqui e você vai ficar assistindo os vídeos do cara. Você vai assistir o vídeo do Ricardo, do Davi, do Marcelo Roque, Flávio Almeida, Palhaço Cristão, Felipe Lins e outros que estão aí também fazendo esse trabalho.
E o camarada lá sentado, PC, poxa, e não é que o que eles estão falando é verdade mesmo? O cara não está mentindo, os caras não estão mentindo. Quem está sentado lá sabe que eles não estão mentindo. Eu me lembro. E aí, PC, como que fica a mente do cidadão numa situação dessa? Primeiro, boa noite, galera. Boa noite a todo mundo que está assistindo. Boa noite, Felipe Lins, um prazer estar com vocês aqui. Marcelo Roque, Flávia, Davi, Ricardo. Primeiro, graças a Deus aí por essa vitória. É muito difícil mesmo a gente começar um trabalho, um canal, o canal crescer. É um trabalho árduo, né? Mas aí hoje, antes, né, da gente entrar na live, eu estava pensando o seguinte... A igreja vive uma nova realidade. E eu estava conversando com meu amigo aqui, eu não sei se ele está assistindo, o Fernando, que é um grande amigo aqui do canal, e eu estava falando com ele o seguinte, é uma nova realidade. Não daria, né, para fazer esse tipo de trabalho tanto tempo sem que em algum momento as vítimas começassem a aparecer. Você lembra, por exemplo, daquele João de Deus, do Abdel Maci? Quer dizer, são pessoas que deixaram muitas vítimas. Uma hora aparece alguém que vai criticar, que vai questionar, e foi o que aconteceu exatamente com a Igreja Universal. Foram décadas semeando injustiça, décadas arrancando dinheiro do povo. Uma hora... essas vítimas iriam começar a gritar. Uma hora essas vítimas iriam começar a buscar informação. Então, a gente entrou em uma rota de colisão que é inevitável. Impérios se erguem e impérios caem. Impérios entram em declínio. E eles ficam na surdina, né? Botam os pastores, tiram o pastor da igreja. Muitas igrejas estão fechando porque não tem pastor. Eles dizem que não tem, mas eles estão com os pastores na política, pastores assistindo. E eu me lembro, Ricardo, que quando eu era pastor, quando o Alfredo começou a fazer vídeos, eu estava no interior do estado de Sergipe, numa mesa, né? Tinha acabado de ir para a sede regional prestar conta, porque depois do domingo a gente pega o dinheiro da igreja e leva para a sede para prestar conta, ó, que deu tanto, aí assina um recibo. E aí depois a gente tinha o costume de fazer almoço, tomar um café, e aí eu estava numa mesa com um regional que tinha acabado de chegar de São Paulo. E o regional falou para mim assim, para mim e para os outros pastores, olha, a igreja mandou aqui no celular um passo a passo para você entrar na página do Alfredo e denunciar a página. Se o Brasil todo denunciar, a página sai do ar. E aí o meu regional, na época, ele falou assim, cara, vamos ser sinceros, né? O que o Alfredo fala tem toda a razão, né, cara? Quer dizer, o regional... Aí eu fui lá, peraí, Alfredo, quem é esse Alfredo? Aí fui ver o Alfredo. Aí pronto, depois que eu assisti o primeiro vídeo do Alfredo, eu não parei mais, comecei a assistir um atrás do outro. Então esse esquema de perseguição que eles criam só nos fortalece. Porque, por exemplo, quem está assistindo, nós não tínhamos um grupo de WhatsApp onde tinha a Flávia, o Davi, o Marcelo, o Ricardo. Hoje a gente tem. Então, hoje nós trocamos experiências todo dia. Hoje a gente consegue ajudar um ao outro. Quer dizer, tudo isso que aconteceu só nos fortaleceu ainda mais, nos uniu, porque... É muito importante as pessoas que estão assistindo saber que todos esses canais que existem surgiram a partir da consciência de cada um. Ninguém ficou recrutando ninguém. Abre um canal, vamos lá.
cada um foi, através da sua própria consciência, abrindo o seu canal de maneira solitária, sozinho. Vou abrir meu canal. Como irão vir outro? E eles sabem disso. Por isso que eles ficam na sombra. Esse mês mesmo, de julho, eu recebi 10 e-mails do YouTube de avisos de direitos autorais. 10 e-mails. E os 10 e-mails, o YouTube me deu razão. Nenhum vídeo foi excluído, então eles estão aí. E por que que o Macedo, para encerrar, por que que o Macedo não faz, por exemplo, uma matéria na Rede Record? Ele poderia fazer. Ex-pastores estão denegrindo a Igreja Universal, olha só esse palhaço do cão, olha essa Flávia. Por que que ele não faz isso? Porque ele não quer que as pessoas saibam que nós existimos. E mesmo que as pessoas olhem e digam, nossa, o canal do Davi tem 90 milhões, 90 mil, palhaço cristão tem 70 mil pessoas. Pessoal, o nosso Brasil tem mais de 200 milhões de pessoas. A maioria das pessoas não sabe que nós existimos. E é por isso que eles ficam nas sombras, trabalhando para nos calar, para que as pessoas não tenham acesso à verdade e não se libertem desse engano. Então, encerrando, as pessoas que nos assistem precisam estar empenhadas nisso, compartilhando, se inscrevendo, deixando o seu like e ajudando para que cada vez mais os canais cresçam e que as pessoas tenham acesso a isso, porque é nós que estamos aqui. E o preço que nós pagamos é muito alto. As pessoas que estão aí do outro lado podem nos ajudar, podem nos apoiar, de maneira que nós ficaremos fortes. E, claro, ela não vai pagar o preço que a gente paga. Então, é muito importante que as pessoas se unam para que essa verdade alcance o máximo de pessoas possíveis e que essas pessoas sejam libertas. Então, eu estou muito feliz com essa vitória. Vamos em frente, que muitas pessoas mais serão alcançadas. Muito obrigado, PC. Eu queria também aqui... Está aqui o nosso amigo, parceiro, street holder do canal E Agora, ex-Universal, também tem o canal dele, também tem vídeos bacana, incríveis, também faz um trabalho sério, e eu estou aqui apresentando o canal dele para vocês. Quem não é inscrito também, chega lá e se inscreva, que é um parceiro nosso, trabalho muito bom, muito bem feito, bem editado, e sempre ali pontual, sempre pontual nos comentários dos nossos vídeos, nas análises. Então, mais um canal que eu recomendo aí. Davi, fora esse assédio aí nas redes sociais que a gente sofre, também temos questões de ameaças, né? Sim. Geralmente, quando não é difícil entrar no teu canal ou numa live sua, num vídeo, um relato que o Marcelo põe, da Flávia, do Palhaço Cristão, do meu, do Felipe Lins, eu já vi também. É normal ter lá ameaças. Às vezes a pessoa discorda na nossa opinião. É normal, é válido a pessoa ter uma opinião diferente da nossa. A pessoa, às vezes, está lá dentro ou vê de outra ótica. Nós vemos de outra perspectiva, de quem está do lado de fora. Mas, às vezes, esses comentários vêm junto com ameaças. Sim. Esses dias eu vi ameaças numa live sua que eu achei o absurdo. Tem colegas nossos aqui na bancada aqui que também sofrem essas ameaças. O que que você tem para comentar sobre isso também? Que às vezes muitas pessoas não sabem o que está por detrás dos bastidores. Com certeza. Olha, e eu quero também aproveitar a oportunidade. Eu vi aqui que o nosso querido irmão, amigo, professor, doutor, que eu tive a honra de estar com ele alguns dias atrás, o professor Francisco Tenório. Inclusive,
O livro do professor Francisco Tenório é um dos meus preferidos, está aqui, ó, O Direito das Igrejas, está aqui comigo. Aqui, nesse pequeno espaço, para a gente poder falar um pouco dessa questão de ameaças e maldições, porque pessoas, de forma geral, que frequentam a Igreja Universal do Reino de Deus são pessoas sinceras. O problema é que o que a Universal dá para os seus membros é muito semelhante ao que um entorpecente faz no cérebro de um viciado. A pessoa ela fica tão fanatizada que ela é capaz de tudo para defender o seu líder. E, inclusive, pode falar, irmão Ricardo. Não, falando em ameaça, chegou aí, ó. Ah, não, pelo amor de Deus. É o Johnny Bravo ou o Johnny Fuzil? Ô Johnny, tu tá fraco. Para de ser ridículo. Tá, eu só vou destacar teu comentário se vir superchat acima de 50 conto. É, isso aí. Do contrário, fica aí, tá? Tá fraco. Manda mais. Por favor, Davi. As pessoas que infelizmente, elas são doutrinadas a amaldiçoar os seus parentes, se você não está na fé, por exemplo, ela só vai conseguir, se ela quiser se libertar, quando ela buscar a verdade. Olha, aqui em cima, inclusive, está aqui o livro do o doutor Francisco Tenório, pediu até para nós mencionarmos o grandioso trabalho que o jornalista Gilberto Nascimento fez ao longo de muitos anos, trazendo fatos da instituição universal e do imperador Edir Macedo, que o Macedo ele é um imperador, ele tem o império das comunicações. E aqui eu tenho um livro aqui do Gilberto, aqui é um dos meus livros favoritos que estão aqui, que eu aconselho as pessoas a conhecerem. Do lado tenho aqui também um outro, que é o livro Nos Bastidores do Reino, do Mário Justino, que é uma outra obra também fantástica, que as pessoas que querem conhecer mais de como funciona o modo de trabalho da Universal, eu aconselho que elas busquem conhecimento. E essas pessoas, a gente tem que ter com elas paciência, misericórdia. Sabe, o Ricardo, o Felipe, o Palhaço Cristão, a Flávia e o Marcelo, assim como todos vocês, todos nós aqui, eu acredito que vocês também deva acontecer a mesma coisa. Eu, no Rio de Janeiro, eu tenho uma rede de contatos muito grande. São mais de 300 pastores no Rio de Janeiro e fora pessoas no Brasil e no mundo todo, entre advogados, pessoas em várias esferas que nós conhecemos. Mas, às vezes, eu recebo mensagens, Ricardo, que são mensagens que partem o nosso coração de casamentos que se romperam. Por exemplo, o marido que resolveu abandonar ou até expulsar, como eu recebi essa semana e publiquei no meu Instagram, expulsou a esposa de casa, a esposa doente. Expulsou a esposa doente no momento em que ela mais precisava dele de casa por causa do fanatismo religioso. Então, tudo isso envolve a questão das ameaças. Eu já fui ameaçado várias vezes, nós já recebemos ameaças, inclusive, de pessoas que frequentam a Igreja Universal do Reino de Deus. Ah, você vai morrer, você vai ser amaldiçoado. O que aconteceu na vida do Alfredo Paulo vai acontecer na sua vida também. Porque, inclusive, Ricardo, quando ocorreu aquela tragédia na família do Alfredo Paulo, Edir Macedo fez uma reunião com os pastores, eu recebi esse áudio e coloquei na imprensa. Nós mandamos para a imprensa esse áudio, onde o Bispo Macedo fala com os pastores que aquilo que aconteceu com Alfredo Paulo aconteceria com eles também, caso eles se comportassem ou simplesmente falassem a verdade. O próprio Macedo disse que duas pessoas morreram, tiraram a própria vida porque descobriram que ele é banqueiro. Quer dizer, eles fazem com que as pessoas fiquem numa bolha de informação, uma bolha onde só eles têm um controle, só eles podem ter um controle sobre elas. Então, a pessoa, eu, por exemplo, Ricardo, as pessoas que conhecem a nossa história sabem disso, eu sou nascido e criado na Igreja Universal e passei a minha vida toda aprendendo a dizer tá amarrado em nome de Jesus, tá ligado, só vitória. Aqueles corinhos, eu aprendi desde pequeno na Universal, desde criança, tudo que a Universal faz hoje, eu fui desde criança doutrinado, e foi muito difícil que eu pudesse sair e entender que a Universal não é a última porta. Eu defendia o Ricardo, tem foto minha,
Eu tenho uma foto que eu ia até botar na rede social, a pessoa ia tomar um choque. Imagine o Davi Vieira com uma camisa escrito Eu Sou Universal. Eu sou universal.com. Ia ser um choque. Mas eu já falei para mim mesmo. Eu já falei, não, a minha igreja é a única verdadeira. O bispo Macedo é um homem de Deus, é um homem santo. Eu defendia a Universal. Se alguém falasse mal, eu defendia. Então, eu entendo, nós temos que ter misericórdia, compreensão, entendimento em relação a essas pessoas. É claro, tem casos que são ultrapassam os limites. Nesses casos, é muito importante que a gente possa deixar claro que nenhum canal aqui está desassistido. A justiça, ninguém pode se considerar acima da lei no Brasil. Ninguém pode se considerar acima da lei. Isso é deixar claro, porque às vezes a pessoa fala assim... Eles estão falando, estão criticando, ofendendo? Não. Como o doutor Tenório colocou aqui, um canal, nós temos que dar o bom exemplo fazendo críticas, fazendo a denúncia com firmeza, mas nunca ofendendo. Por quê? Nós não estamos desamparados. Nós não estamos sozinhos. Infelizmente, alguns desistiram da caminhada, pararam de denunciar porque acreditaram que estavam sozinhos. O que o Palhaço Cristão falou agora há pouco, o fato de nós criarmos grupos, de ficarmos juntos, tornarmos uma unidade, isso faz muita diferença, porque no Brasil inteiro, no período de 4 anos, se eu não estiver enganado, foram mais de 4 mil pastores que saíram da Igreja Universal. Mais de 4 mil. Então, a pessoa que se propõe a ameaçar, ela tem que pensar duas vezes se, primeiro, eu vou estar ameaçando eles, quais serão as consequências para a minha vida se eu fizer isso? Então, ela tem que primeiro analisar, ela tem que parar e pensar as consequências que isso pode estar trazendo. E já aconteceu com certeza comigo e aqui, inclusive, no nosso, na nossa bancada, tem participantes que já tiveram ameaças mais diretas, são coisas das quais pessoas que são fanatizadas, outras, inclusive, que tentam provocar, tentam jogar uma para ver se vai colher, e infelizmente é uma realidade, mas nós temos que resistir firmes e confiantes. Obrigado, Davi. Oh, só lembrar a todos, quem quiser dar um superchat, fica à vontade. Faça igual o Johnny Bravo. O Felipe Lins, ele tem uma... Ele está trabalhando, ele tem um projeto que está ajudando pessoas, está alimentando vidas lá no sertão da Bahia. E todos os meses... Felipe Lins pega o carro dele, dirige mais de hora para chegar numa comunidade que não tem nada, com assistência do governo, não chega lá. Eu peço, quem enviar um superchat, eu vou estar separando esse dinheiro, independente dos 30% que o YouTube do que o YouTube separa para ele, eu vou transferir para o Felipe Lins. Felipe Lins faz a doação de cesta básica com recursos que ele consegue com o canal dele, sem falar cadeira de roda, parceiros que ajudam com remédio, com fralda, ajuda de todo tipo. Então, já de antemão, hoje, tudo o que se arrecadar nessa live, eu vou estar mandando lá para o Felipe Lins, o projeto que ele tem lá, um projeto lindo, maravilhoso, com prestação de contas, algo sério, eu vou estar enviando para o projeto do Felipe Lins. Daqui a pouco o Felipe Lins vai falar sobre o projeto dele, e eu gostaria, já que foi citado, vou quebrar a ordem, eu vou falar do Marcelo Roque. O Marcelo Roque é um dos que eu vejo aí que é vítima dessas ameaças, dessas coisas, dessa bagunça, falsidade ideológica, mentira, pessoas que se acham que estão acima da lei. Então, eu queria aí a palavra do Marcelo Roque. Ô, Ricardo, não é de hoje, né, que a gente vem sofrendo todo tipo de ameaças. Se eu mostrar para vocês aqui o pendrive que eu tenho, que eu levei na delegacia para registrar BO... vou ficar aqui até amanhã mostrando para vocês quantas mensagens, né? A pessoa que me ameaça, ela ameaçou minha sogra, ameaçou minhas cunhadas, ameaçou minha esposa,
foi no meu trabalho, mandou a localização lá do meu trabalho diretamente para minha esposa, dizendo o seguinte: a partir de hoje, aliás, hoje é o último dia do teu marido. Mandou direto para o telefone dela e ela trabalhando, né? Ela trabalhando. E ontem, meu patrão me chamou dizendo que uma pessoa tinha dito para ele, mandou mensagem para ele, dizendo que eu a estava ameaçando. Eu, né? Eu estava ameaçando ela, se passando por mulher, dizendo que eu estava ameaçando ela. Mas tudo isso, o Ricardo, é estratégia de pessoas que sabem o que querem, né? Elas sabem o que querem. Não é à toa que, há uns 3 anos atrás, no meu outro trabalho, né, que eu sempre trabalhei na área de comunicação, no meu outro trabalho, deputado, bispo de Florianópolis, ele mais um vereador, que é pastor da Universal, estiveram lá em Criciúma falando diretamente com o meu patrão para mim, para estar me tirando do meu trabalho. Pediram a minha cabeça para ele, né? O cara chegou a contratar detetive particular para estar me vigiando todos os dias. Isso um pastor que me falou. O pastor me ligou e falou comigo. Disse: ó, Marcelo, você tem uma caminhonete? Eu disse: não, não tenho caminhonete. Tá, mas tá aqui, ó, uma foto, tu dirigindo a caminhonete. Não, essa caminhonete é da rádio, né? Onde eu trabalho. Então, eles fazem de tudo, né? Eles fazem de tudo. Mas uma coisa que eles não sabem, o Ricardo e meus amigos aqui, ou eles sabem, né? E se fazem de loucos, que se eles sabem aonde querem chegar, que se eles sabem o que querem, nós sabemos muito mais do que queremos. E não é uma arminha fake, né? Não é uma arminha fake encontrada fotos no Google, que ele vai mandar para mim, vai mandar para alguém que eu conheço, que vai fazer eu desistir daquilo que eu me propus a fazer, né? Eu não vou nadar e morrer na praia. Eu vou continuar nadando, porque o meu objetivo é fazer com que, hoje mesmo eu estava conversando com 2 jornalistas, amigos meus. A gente estava almoçando e ele falou o seguinte: Marcelo, mas tu nunca pensou em parar? Cara, para, porque semana passada, ô Ricardo, esse camarada sem noção começou a mandar, mais uma vez, né? Cachaça, água, cerveja, lá no meu trabalho de novo, né? Ele criou um perfil no iFood com o meu nome, aí ele bota o meu telefone lá de contato, a pessoa me liga: ó, tô chegando aí com a cerveja já, tô chegando aí com a água, né? Eu não pedi nada. Então, esses meus amigos falaram: tu nunca pensou em parar, Marcelo? Nunca pensasse em parar? Eu falei assim: não. Isso só me dá forças, isso só me dá mais vontade ainda de abrir os olhos daquelas pessoas que estão lá, dando o seu tudo, deixando de fazer as coisas para sua família, deixando muitas vezes de comer para entregar nas mãos do Macedo. Então, eu jamais pensei em desistir. Jamais pensarei em desistir. O que eu quero, na verdade, é ter forças. Que Deus me dê forças para que eu venha continuar. Deus me dê saúde para que eu venha continuar esse meu trajeto, que é de abrir os olhos das pessoas. Por quê? Como eu disse para eles: fulano, eu morro pela verdade. Eu serei preso pela verdade.
Eles até brincaram assim, ah, o Marcelo não tem medo. Quem tem que ter medo é nós que estamos com ele. Já pensou se a gente está aqui e chega os caras querendo matar o Marcelo aí e a gente está junto? Né? Então, a verdade é, Ricardo, que esses caras, com certeza, são pastores que o Macedo vive falando aí que querem ganhar almas, querem ganhar almas, querem ganhar almas. Só que enquanto a gente está aqui, né, denunciando essa hipocrisia, esses ditos pastores não eram para estar ganhando almas, buscando pessoas sofridas, necessitadas? Não, mas eles fazem o quê? Eles separam esses pastores que têm um certo conhecimento de informática, de TI, eles separam esses pastores para fazer o quê? Para tentar derrubar os canais de denúncia. Né? Por quê? O medo do Macedo é que, não que as pessoas que não conhecem a Universal venham nos assistir, não. O medo do Macedo é perder quem já está lá dentro, é perder os obreiros, que são... Os obreiros são, eles são os alicerces da Universal. Então, o medo do Macedo é fazer com que esses obreiros eles fiquem blindados dos canais de denúncias. Então, eles querem que os pastores fiquem ali 24 horas cuidando dos canais de denúncias, sendo que esses mesmos pastores poderiam estar ganhando almas, como eles mesmos dizem. Então, o Macedo ele sempre divide o pensamento dele, uma hora fala uma coisa, daqui a pouquinho fala outra coisa, e a gente não sabe muito o que o Macedo quer. Nós sabemos de certeza o que o Macedo quer é derrubar os nossos canais e fazer com que a gente não impeça que entre dinheiro nos cofres dele. Essa é a grande realidade, Ricardo. Obrigado, Marcelo. Pessoal, antes de passar a palavra para o Felipe Lins, que eu tinha cortado a ordem que a gente estava falando, eu quero agradecer alguns youtubers parceiros. Eu quero agradecer o Hafner, do canal Voo da Coruja. Eu quero agradecer o André Carpano. Eu quero agradecer a Eliane Marzani, que está com a gente aí no chat. Eu quero agradecer a Edilene, do canal Portal Gospel News. E outros parceiros, o Pedrosa, que estava aqui no chat também, com certeza está lá no canal dele agora, e outros, fora os que estão aqui, vários outros me desejaram uma palavra ali de carinho, de conforto, de fé, incentivo, me dando apoio, falando, Ricardo, se esse canal cair, nós vamos trabalhar para o canal crescer, nem se for para a gente fazer live todos os dias. Inclusive, até o Palhaço Cristão ofereceu um canal dele lá, que ele tem separado. Se fosse o caso, se precisasse, ele ia ceder. Então, eu quero agradecer esse pessoal todo pelo carinho e pela ajuda. Então, Felipe Lins, essa pegada... Felipe, você... queria que você falasse duas coisas. Uma da instituição que você está aí presidindo, que você está aí... construindo essa ajuda assistente social e também dá uma comentada sobre essa questão das ameaças aí, por favor. Boa noite, senhores, boa noite, chat, boa noite, mesa, mais uma vez. Eu quero falar agora diretamente para o Johnny, né? Porque, pelo visto, grana ele tem muita, então eu vou falar diretamente para ele, Johnny. Foram um, dois, três, cinco, parece. Cinco superchats. Deixa eu te falar uma coisa. Esses cinco superchats tá dando R$250. Para eu manter mensalmente 60 famílias, o meu gasto passa de R$3.000. Então, por gentileza, continue mandando superchat até o final dessa live, que eu vou ser grato, tá bom? A Deus. Por que a Deus? Porque quando Deus manda, até Satanás obedece. Então, pelo visto, Lúcifer, nesse momento, ele está obedecendo. Então, continua mandando superchat, por gentileza. Segundo lugar, vamos falar sobre o Pegando Ar.
O Pegando Ar, ele tem 1 ano e 3 meses de vida. E desde dezembro, com a nossa primeira monetização, toda a verba do canal ela é revertida em cestas básicas. Só que diferente da Universal, o que é que eu faço? Eu não tenho um vídeo expondo pessoas entregando as cestas. Eu tenho vídeos prestação de conta com o trajeto para ir aonde as cestas são dadas, doadas, e quando chega no lugar, a câmera é desligada. Por isso que muitos têm raiva do meu canal. Nos últimos 2 meses, a gente cresceu... Um detalhe, desculpa, Felipe. Eu, Ricardo, eu tenho acesso aos vídeos das entregas da cesta. Para não achar, não, é um truque, todo mês você faz isso daí. Não, não é não, viu, gente? Sim. A gente acompanha. E tá lá todas as notas mensalmente... Mensalmente, as notas estão na comunidade do canal. Notas essas geradas para o meu CPF e eu ainda pago imposto de renda do meu bolso disso anualmente, pelo visto. Ok? Então, assim, vamos falar sobre Universal hoje? Vamos. Se eu tivesse gravando vídeos e entregando as cestas e aí fazendo pessoas chorarem, eu não teria 16 mil inscritos, mas eu teria 16 milhões, porque isso gera marketing. Mas tá? Daí você tinha que colocar na sacolinha lá, pegando o ar para fazer igual. Exatamente, exatamente. Então, assim, nos últimos 30 dias, senhores, nós literalmente crescemos 7.300 inscritos em 30 dias. Sem lives, eu não estava podendo fazer lives. Então, se não é Deus, eu não sei do que se trata. Todos sabem aqui o quão é difícil manter 1K, 2K, 3K. Pense aqui, 7,5 quase em 30 dias. Então, Johnny, manda mais superchat, por gentileza. E agora eu vou criar uma polêmica, Ricardo, porque eu sou desses, tá? Além do nosso projeto das cestas básicas, nós temos mais 2 projetos. Um deles, a gente leva medicação para crianças, porque, pasmem, ainda existem casos de crianças que morrem de febre por não ter um antitérmico em casa. Então, medicamentos que não se pede receita, seja para gripe, seja para febre, seja para... O que você imaginar? Piolho. Obrigado, Johnny, por mais um superchat, querido. Então, assim, todos esses projetos são mantidos através de pessoas como o Johnny, que nesse momento acabou de mandar mais um superchat. Vamos lá. Outro detalhe, Davi. Nós compramos um carro especificamente para esse projeto. Eu tinha um carro novo em casa, esse carro foi vendido, e nós compramos um carro mais velho, porém 4x4, porque onde nós vamos não é fácil. E, Johnny, o vídeo está no meu canal, onde eu mostro o trajeto com chuva, lama, ladeira e bagaceira. Vai lá ver que está lá lindo lá o vídeo, tá? Felipe, você está falando isso tudo para se dar glória a si? Não, queridos. Mas é para explicar para o público, que são quase 200 pessoas nessa live, que ainda existem pessoas que tentam fazer o ID do Senhor corretamente. A polêmica eu vou criar agora, Davi. Marcelo, se prepare. Flávia, palhaço cristão, Rick. Rick já sabe. E eu sei que parte do, no caso, meu público também está nessa live. Além dos 3 projetos, aliás, desses 2, tem um 3º projeto onde eu estou construindo uma congregação para 300 pessoas sentadas, climatizada, terreno próprio, para que a palavra da verdade seja pregada conforme as escrituras, livre dessas falsas doutrinas que muitos pregam por aí. Por exemplo, a doutrina da prosperidade, que é pregada muito pela Universal. Felipe, então você está dizendo que você é um pastor que nada contra a correnteza? Sim. Você sabe por quê?
Eu não posso exigir dízimo se a minha Bíblia não me ampara para isso. Eu posso oferecer às ovelhas que elas podem ofertar algo para a obra, e esta oferta ela é demandada conforme o dízimo era demandado no Velho Testamento, para mantimento da obra e para que órfãos, viúvas e pessoas necessitadas sejam amparadas. Então aqui eu crio mais uma polêmica, porque eu sei que vai ter gente falando: ah, ele quer enriquecer com a obra. Deixa eu te contar outra coisa, querido. Querido Johnny, agora essa é para você mais uma vez e obrigado por mais um superchat. O foco dele hoje é o Marcelo. Gente do céu. Vamos lá. Deixa eu te contar mais uma coisa, tá bom? Eu tenho 32 anos, casado, duas filhas. E o Senhor me deu um dom pelo qual eu mantenho muito bem a minha família. Vivemos bem pela misericórdia de Cristo. Então, esse papo de criar congregação para que fique rico é uma balela para quem já faz algo sem ter nada. Sem ter nada. Por exemplo, senhores, eu apostei algo que me fez desmonetizar pelos próximos 3 meses. Eu estou desmonetizado. Eu peguei shorts de uma outra plataforma, sabendo que eu ia perder essa monetização, coloquei 400 vídeos no ar. Isso me rendeu quase 8 mil inscritos. O resultado foi legal, mas eu sabia, eu pressenti que nós íamos perder a monetização. Mas pessoas como o Johnny, né, vai em outro canal e manda para a gente um superchat. Deus, ele tem várias formas de se lidar, ok? Falando sobre ameaças, eu trabalho com segurança de dados há 15 anos. E Johnny, eu acho legal quando um cara ele é destemido atrás de uma tela, atrás de uma câmera, atrás de um microfone. Mas eu acho mais legal ainda, quando ele é macho, como muitos gritam por aí, frente a frente, tete a tete. E como eu sei que você é um cara conhecedor, Mac a Mac, IP a IP. E quem sabe a gente se bate um dia. Eu não vou dar mais detalhes, não, porque eu sei muito bem com quem eu estou falando, tá bom? Ameaças a gente sempre vai ter. Inclusive, indivíduos que tentam comprar a retirada de vídeos. Há uns meses atrás, eu recebi uma certa ligação onde me perguntaram quanto eu queria para retirar um vídeo do ar. Quanto você quer para retirar esse vídeo do ar? O que foi dito para mim foi: não é pelas visualizações, porque o seu canal é pequeno, mas é quem já viu esse vídeo. Pastores, presidentes de, eu vou dizer assim, congressistas do país todo, entre outros, que em um momento oportuno eu farei questão de pôr na tela. Então não é questão de visualização, mas quem está visualizando isso. E o que eu ouvi foi: final do ano está chegando, as cruzadas estão sendo programadas, e vídeos como esse vai trazer um público menor, vídeos como esse vão trazer uma oferta menor. Então, senhores à mesa, juntando os nossos canais, vai dar menos de 500 mil de inscritos. Mas eu quero fazê-los entender o seguinte: que um vídeo seja feito, que um vídeo seja colocado no ar e que ele tenha uma visualização, mas que essa uma visualização traga um prejuízo de milhares no país todo. É nisso que eu tenho apostado.
Eu não tenho apostado em números, eu tenho apostado em coerência. A prova disso é que nós temos um corpo jurídico de três profissionais maravilhosos que processo sempre vai ter. Agora, ganhar é outra história. Ganhar é outra causa. Eu me predispus a pôr a minha cara, o meu nome, a minha imagem, mas antes disso foi criado um pilar muito bem feito. Uma estrutura muito bem feita para que ameaças como essas aí, para mim, soam como brincadeira. Ou como superchats que vai alimentar vidas. Nossa frase, ela é curta, mas ela é muito forte. Ela diz assim, ó: amor e solidariedade a serviço da vida. Eu tenho isso plotado no fundo do carro, eu tenho isso gravado na tábua do meu coração. Porque, querido, estamos aqui de passagem. E qual é o legado que nós vamos deixar? O que é que o Davi ele vai deixar? O que é que o Marcos vai deixar? O que é que o PC vai deixar? O que é que a Flávia vai deixar? O que é que o Rick vai deixar para as próximas gerações? Afinal, o mundo não vai implodir ou explodir quando nós partimos daqui. O mundo vai continuar sendo o mundo. Então, marcas como essa do Johnny fazem parte e são naturais hoje. Inclusive, ele é muito útil para nós. Um hater, ele é útil. Afinal, ninguém joga pedra numa árvore que não dá fruto. E se alguém joga pedra numa árvore que não dá fruto, eu taxo como louco. Então, o Johnny, eu sei que ele não é louco, ele é inteligentíssimo. Só está sendo usado por pessoas que não têm um caráter formado por Deus. Eu fico por aqui momentaneamente. Obrigado, Felipe. Muito obrigado. Flávia, você vê tudo isso. O que você tem a nos dizer? Você tem uns haters lá também, que eu sei. Nossa, é cada coisa que... Meu Deus do céu. É cada coisa que é... Hoje mesmo estava falando com o PC aí sobre o Palhaço Cristão, sobre um Lord Vader aí. Uma coisa ridícula que eu falei. Meu Deus do céu, isso é fake. Isso só pode ser fake. A Rotano falando que é de lá da igreja. Doa tudo, mas é rico demais. É uma mulher, no caso, né? Muito rico, continua muito rico. Tem mansão, é fazendeira e tal, aquilo outro. Mentira! Vai mentir pro padre, vai mentir sei lá para quem, para mim não. E aí depois começou com uma papagaiada, uma conversaiada lá. Então, assim, só que tem uns que ofende, tem uns que xinga. E aí, assim, é aquilo que o Davi falou. A gente vai indo com cautela, a gente vai tratando, né? Porque a gente já foi daquele jeito, a gente já foi ali, né? Aquela pessoa bitolada, cega, viciada, né? Porque a gente é como se fosse um viciado, né? Naquele lugar. Então, a gente vê o Macedo como um Deus, né? Aquela coisa intocável, que a gente não aceita ninguém falar mal, que a instituição é uma bênção e tudo. Então... Quando alguém fala, não pode. Então, assim, quando é uma pessoa que trata a gente bem e tal, a gente vai orando pelaquela pessoa e conversando uma boa. Mas quando é aquele idólatra mesmo, que começa a te xingar, que você vê que é hater mesmo, que está enchendo o saco, a gente faz até vídeo, né? Porque é bom que dá ibope e dá conteúdo. E é ótimo isso, é muito bom. É muito bom, vocês são ótimos haters, vocês são maravilhosos, porque vocês nos ajudam. Então, assim, quanto mais... É aquela coisa, né? Quanto mais... É igualzinho a Universal fala, né? Quanto mais bate, mais a gente cresce. Quanto mais vocês estão batendo na gente, mais a gente está se unindo aqui e crescendo. Então,
Antigamente, eu vou falar a verdade para vocês, no início, lá, né, assim, há uns 4 anos atrás, lá, né, tão longe assim, né, 4 anos atrás, quando eu comecei com o meu canal, que foi, assim, bem desproposital, né, comecei, assim, desabafando no meu canal, muito magoada, ferida, porque eu tinha acabado de sair da Universal e tinham me excluído, né. Aí eu fui, desabafei, soltei um vídeo só e desabafei ali. Era um canal de marketing digital, não tinha nada a ver o meu canal. Fui, desabafei, não entendi, né? Por que que tinham me excluído? Aí ali tudo bem, era uma coisa assim. Aí passou, aí só que assim, aí a coisa foi virando, foi mudando, né? Foi mudando de figura. E aí as coisas foram acontecendo, e aí eu fui recebendo muita, muita informação, muita coisa, a gente foi mudando. Então, assim, ao passar do. Ai, acho que eu me perdi. Me perdi no meu raciocínio, eu tenho TDAH, já falei isso no meu canal. Aí a gente vai passando com o tempo, a gente vai Vai amadurecendo aqui. amadurecendo na própria plataforma. Vai amadurecendo a plataforma, a gente vai recebendo comentários, a gente vai recebendo muito muito xingamento, muita coisa, mas aí a gente vai entendendo que uns a gente trata de um jeito, outros a gente bloqueia, e aí por aí vai. Isso aí faz a gente crescer. Só que no início de tudo, eu me deprimi, eu entrei em depressão, eu parei, eu fiquei um tempo sem gravar. Então, assim, dependendo da palavra, dependendo da pessoa, isso é ruim, porque pode destruir o psicológico da pessoa. Então, essas pessoas que estão lá dentro e fazem isso com a pessoa, elas não sabem o mal que elas estão fazendo excluindo essas pessoas. Isso não é papel de cristão, excluir uma pessoa. Então, assim, na época eu não tinha psicológico, eu já estava com meu psicológico muito abalado. Então, eu fiquei pior. Hoje não, hoje eu levo isso numa boa, eu brinco, eu dou risada, eu faço vídeos cômicos, mas antigamente eu chorava, eu me deprimia, eu falava, meu Deus, mas o que que eu fiz para essa pessoa? Por que que ela tá me tratando assim? Eu não sou endemoniada, não tem demônio, meu Deus. Até ficava na dúvida, né, se eu tinha ou não, meu Deus. Então, assim, hoje em dia eu já vejo de forma diferente. Isso para mim tô nem aí. Mas no início foi difícil, foi punk. Eu sei como que é, Flávia. Mas, ô, PC, hoje eu vi uma postagem na tua página. Não sei se foi no Facebook, não lembro se foi no Facebook ou no Instagram. Uma pessoa tentou, assim, ela teve os argumentos dela para tentar cancelar o teu posicionamento em relação a essas denúncias que nós fazemos. Eu achei muito interessante ela falando que tem isso, que tem aquilo e tudo. E se tem um cara aqui na mesa que sabe usar os argumentos para deixar a pessoa desconcertada e assim com uma pegada de fazer a pessoa pensar, eu printei porque eu vou trazer para o canal. Agora a gente pode gravar, postar vídeo de novo e vamos fazer isso. Diga aí, PC, foi fantástico. Foi Eu fantástica a forma que você rebateu. estava até conversando com a Flávia sobre isso, porque essas pessoas nos ajudam a treinar, aprender a lidar com isso. Que as pessoas costumam muito falar, religião e política não se discute. Isso é um grande erro. Religião e política tem que ser discutido. E a gente tem que estar pronto para o debate, tem que estar pronto para a discussão. Eu estou até aqui com um comentário da pessoa. Por favor, lê aí, PC, por É favor. o Lord Vander. Ah, é o Lord Vader, é o que estava no meu, no meu. Lord Vader. Estava no meu, eu acabei bloqueando e ele foi lá para o PC, foi para o do palhaço cristão atentar ele, Aí perdão. ele botou assim, ó, estou nesse perfil de Lord Vader, mas meu nome é Paula. Já doei para o altar uma vez uma casa no valor de 750 mil. Hoje moro na minha mansão, na minha fazenda. Já começou a confusão, né? Ele disse que mora na mansão e na fazenda. Tenho 3 carros de passeio, um Hilux, um novo Uno, que gosto muito mais, um de 210 mil.
Eu queria saber onde foi que ela comprou esse novo Uno de 210 mil. Foi a mesma mensagem que mandou para mim. A mesma Porque mensagem. O Uno não existe. Primeiro não que existe. O Fiat Uno já saiu de linha. Não tem. E não existe nenhum modelo de Fiat Uno com esse valor. Me fiz essa pergunta também. Se quiser comprar um carro hoje de 1 milhão, eu compro. Aí nós já temos uma questão, né? Ele disse que sacrificou 750 mil, mas ele tem 1 milhão na conta para comprar um carro. Então ele não deu o seu tudo, né? Não deu o seu melhor. Ele deu pouco, porque ele deu 750 mil, mas guardou 1 milhão. Então aí, Macedo, tem um cara aí com 1 milhão guardado, viu? Procura essa Paula. Ficou o restinho. Outra questão aqui. A gente sabe que na Igreja Universal, até quem não tem nada, grava vídeo dizendo que tem, né? Eita, isso tem mesmo. E aí a gente faz uma seguinte pergunta. Se a Paula tem tudo isso, não passou desapercebida aos olhos do pastor. Se ela tem tudo isso, já deve ter gravado o testemunho, né? Já virou mascote. Já virou mascote. É, eu queria que ela mandasse o link do testemunho dela no YouTube. A Paula deve ter algum testemunho gravado no YouTube. Então, a gente queria assistir. Ela contando e mostrando. E ela nem pode dizer que não gravou porque tem... não gosta de aparecer, porque se ela veio aqui para esfregar na nossa cara tanto dinheiro, provavelmente gostaria de esfregar na cara dos membros também, né? Ela diz assim também, ó, hoje eu trabalho tenho uma fazenda, tratores, caminhão, vocês não entram no reino, não deixam as pessoas entrar e fica escondida atrás de uma pintura. E quem usa máscara não somos nós. Quem usa máscara são os falsos pastores. Eu acabei de gravar um vídeo que tem quase 20 minutos detalhando esses argumentos, mas para não pegar muito tempo, ela fala assim, ó, faz as crianças sorrir que você ganha mais. Mas se eu for fazer uma festa de criança, eu acho que as crianças vão rir, eu acho que eu vou conseguir. Mas eu acho que com tanta mentira que ela contou, eu acho que ela vai fazer as crianças rir mais. As crianças e adultos. No meu canal, ela contou mentira demais. 32 funcionários, não sei... Ah, então é obreiro. Obreiro que mente pra caramba no testemunho. Nossa, rico demais. E a gente fica se perguntando, né? Uma pessoa rica geralmente usa iPhone, né? Não só pela qualidade do celular, mas pela segurança que ele oferece e principalmente pelos status. E aí você tem um iPhone e coloca no iPhone um perfil fake e depois você vem com o perfil fake dizendo não, esse é fake, mas meu nome é Paula. É estranho a gente imaginar que uma pessoa dessa está com um iPhone e botou lá um e-mail que ela não usa no seu dia a dia para mandar mensagem. É estranho também essa pessoa dizer que venceu, ficou rica na Fogueira Santa. E lá eu escrevi o seguinte, 99% das pessoas que fizeram Fogueira Santa não chegaram nesses resultados, não. Aqui mesmo, as pessoas que estão assistindo a gente podem confirmar. No meu bairro aqui tem uma igreja que tem 35 anos no mesmo prédio. 35 anos fazendo Fogueira Santa. Até hoje não apareceu um milionário nesse... Pelo contrário, teve alguns classe média baixa que saíram, foi depenado de lá. Então, fica a pergunta. Era bom ela falar qual é o segredo dela, né? Porque ela conseguiu tanto fazendo Fogueira Santa e os outros não conseguiram nada. Ela deve ter pegado lá. Vai querer saber dessa receita aí. O povo vai querer saber dessa receita do bolo. Como ficar milionário na Universal? Isso é difícil. Digita no Google, você tem. Eu sei. Pá, diga aí, Marcelo. Eu sei. Davi e o Palhaço Cristão vão concordar comigo. Para ser milionário, para dar testemunho lá na Universal, falar que tem isso, tem aquilo, só pode que é parente do Macedo. Claro. Só pode que faz parte da patota, daquela patotinha ali. É, para ser levado lá para dar testemunho. Só pode. Não existe outra maneira
da pessoa da... Eu não conheço, fiquei dentro da Universal, do sistema, por mais de 20 anos e nunca vi, o Ricardo. Eu nunca vi uma pessoa... E sempre que eu via as pessoas que eu conhecia dando testemunho, essas pessoas estavam sempre na Pindaíba. Sempre estavam na Pindaíba. Entendeu? Então, tirando o gato. Eu acho que o Johnny manifestou esse gato hoje. Não pode, olha aí. O Johnny está aqui nesse gato. Mas, ô Marcelo, se o Ricardo me permite... Por favor. Ó, se o Ricardo me permite, uma coisa que eu ia até mostrar aqui. É, o doutor Tenório, enquanto vocês estavam falando comigo, eu quero aproveitar e mandar um abraço para o jornalista Marcos Lodi. Eu tive com ele essa semana, grande jornalista no Rio de Janeiro, que conhece bem os bastidores da Universal. Porque o Marcelo está falando aqui... o Marcelo está falando em relação àquele esse testemunho dos milionários, são pessoas, na sua maioria, ligadas à própria Universal. Quando você conhece isso, a questão da ascensão de pessoas na Universal, seja políticos, tudo isso tem uma ligação direta ou indireta. Inclusive, eu tenho umas imagens aqui, eu sei que não tem muito a ver com o que a gente está falando aqui, falando do professor Tenório, do doutor Tenório, que está conosco, ele me enviou algumas imagens aqui. Eu queria poder compartilhar essas imagens com vocês. São imagens dele, são de propriedade dele, do doutor professor Francisco Tenório. Ele foi, para quem não sabe, talvez, ele é um dos pioneiros na criação do Partido da Universal. E é tanto que está aqui o professor Tenório, vou ver se consigo mostrar para vocês, que a foto é dele. Então, ele como advogado, doutor, ele me mandou aqui, ele falou, pode botar, Davi, eu vou colocar aqui. Ó. Não sei se vai dar para você ver que minha câmera, ó, pessoal, minha câmera aqui, o estúdio está bonitinho, que martelei o dedo, com muito sacrifício para fazer esse pedacinho de lugar, a cabine da denúncia ficou pronta. Mas quem quiser me ajudar com uma câmera legal, uma iluminação, me ajude, pessoal, porque essa câmera não é boa, não. Porque falta comprar algumas outras coisas. Ó, aqui está uma foto do doutor Tenório, não vai dar para vocês verem, não. Está estourando muito, não vai dar para ver, não. É uma foto do doutor Tenório com o Crivella, e com... Ô, Davi, manda no meu zap. Eu vou mandar depois. Manda no meu zap, você fica à vontade. Eu vou mandar essa foto. Vê se você consegue... Eu consigo pôr na tela aqui. Vou mandar aqui, doutor Tenório, se me permitir aqui. Aqui, mas o tema é mostrar... sim, o doutor Tenório colocou aqui. Mas o tema das imagens é mostrar que nós conhecemos... Ou passou aqui, não deu para ler. Passou aqui, doutor Tenório botou. Mas o tema das imagens é mostrar que nós conhecemos a cúpula por dentro. E falamos que conhecemos. Não falamos o que ouvimos falar, mas o que conhecemos e vivemos. Quer dizer, ele tem experiência disso. Inclusive, eu quero dizer para vocês que o doutor Francisco Tenório vai vir com uma grande surpresa em breve aí para aqueles que acompanham o nosso trabalho. Mas falando em relação a esse testemunho, vou mandar as fotos para o Ricardo no WhatsApp, porque aqui comigo eu não estou conseguindo mostrar, porque minha câmera é muito ruimzinha, pessoal, e minha iluminação não é boa, não. Inclusive, tem foto dele sendo homenageado como um dos pioneiros do Partido Republicanos também. Então, assim, essa ligação de pessoas que foram, que têm esses testemunhos e questões políticas, não é à toa, pessoal, são pessoas selecionadas. O Marcos Pereira foi colocado como hoje o presidente do Republicanos, não foi colocado em vão. Pessoas que você vê na mídia dando testemunho... Ô, Davi, eu tenho foto abraçado com o Marcos Pereira. Eu tenho uma com Crivella, cara. Eu tenho uma com Crivella, inacreditável. Vou mandar para você pelo teu WhatsApp, porque eu acho que você consegue... Ô, Davi, olha só, você veja que esses caras que, por exemplo, o Crivella, o Marquinhos Odebrecht, eles são pessoas que o Macedo veio preparando. Tá? Porque um pastor não pode nem estudar. Sim. Um pastor não pode estudar. Sim. Mas o Marquinhos Odebrecht, ele fez o quê? Ele fez faculdade. Exatamente. Entendeu? Ele é advogado. Exatamente. Bacharel. Ele é, entendeu? Ele é especialista em advocacia, em leis. Mas será que o bacharelado dele é o mesmo do Macedo? Que o dele parece ser autêntico. Mas será que... Porque se for igual ao do Macedo, ele tá lascado. Ah, sim, sim. Não, mas provavelmente é autêntico, porque... ele tem que foi preparado, de base, foi preparado.
o Macedo preparou pessoas para defender ele. Não é simplesmente botar um qualquer lá, ah, vamos colocar lá o Marcelo Roque. Não! Essas pessoas, elas, o Macedo tem, ele tem olhos de águia, ele consegue enxergar. Ele monta o tabuleiro, né? Ele sabe quem ele vai colocar como peão, sabe quem ele vai colocar como cavalo, como rei. Então, desculpa cortar você. O Bispo Macedo, ele é estratégico. Edir Macedo sabe trabalhar com as peças que ele tem. E ele, quando você vê na televisão, você que está assistindo agora essa live, e vê um testemunho de que a pessoa ficou rica, você vê testemunho de alguém que conquistou alguma coisa, você tem que, ó, abrir teu olho e pesquisar, porque a história da Universal não é assim. A realidade, como o Palhaço Cristão colocou perfeitamente, dos templos da Universal, não é de pessoas que ficaram milionárias. Não é de pessoas que conquistaram nada. Só existe uma pessoa que eu tenho certeza que a Fogueira Santa fez bem para ele, que foi o próprio Edir Macedo. O próprio Edir Macedo. Então, é importante dizer isso, que as pessoas se iludem com isso. Ela assiste televisão, aí está lá o cara que... O próprio Macedo colocou agora. Ele colocou lá, ex-mendigo, agora milionário. Ele gosta de chamar a pessoa pelo que a pessoa supostamente conquistou ou não conquistou. Mas na realidade, a coisa não é bem assim, né? Não é o... Ah, tá aí, perfeito. Aí tá a foto do professor Dr. Francisco Tenório, o Crivella, o João Mendes aí, né? Para ver como ele tem experiência. Inclusive, o Dr. Tenório vai trazer futuramente um breve material que a gente vai divulgar para vocês. Vamos divulgar algo fortíssimo. É uma pessoa experiente na área jurídica brasileira. Está aí, ó, a experiência. Ele sabe o que está falando. Ele sabe, tem base para aquilo que ele fala, para aquilo que ele já apresentou, inclusive até nos nossos canais, inclusive. Está o Marcelo Crivella, daí do lado dele. Tem outra imagem também do que... Espera um minutinho, Davi. O irmão... Deixa eu ver se eu coloco aqui. Tem uma outra imagem também aí do Dr. Tenório. Então, assim, esse pessoal, como falou muito bem o Marcelo Roque, eles são preparados de base. E eles não são colocados aleatoriamente. Existe um plano, existe uma estratégia. Da mesma forma, pessoal, porque qual é o alvo do nosso vídeo? É mostrar que a Universal vem tentando contra os canais com pessoas separadas, selecionadas. Teve pessoas que a Universal separou para, ó, você vai ficar responsável de poder verificar, porque a Universal tem um departamento chamado Unicom. O Unicom é um departamento da Universal que eles fazem o quê? Eles monitoram e cuidam das redes sociais. Tudo, tudo. Inclusive, quando um rapaz vai ser pastor, para ele ser pastor, ele tem que entregar a vida dele totalmente nas mãos do Renato Cardoso. Ele entrega a vida dele, o Renato Cardoso quer saber quem é os amigos dele, quem é a família dele, quer saber com quem ele se relaciona, quer saber as redes sociais dele. Então, ele perdeu a vida, quer saber quem é a rede de amizade que ele tem. E isso, a pessoa passa a ter o controle da própria Igreja Universal, o que vai ser publicado, o que não vai ser. Então, esse pessoal é devidamente selecionado. O Macedo bota o pessoal, através dos seus comparsas, para separar ali, ó, você vai ficar em tal departamento, você vai ficar responsável por isso aqui. Sua missão, você vai, como a gente falou anteriormente, você vai ganhar almas agora, vai ganhar almas, né, que eles falam para o camarada, defendendo a igreja desse pessoal que denuncia. E é a mesma coisa testemunho, é a mesma coisa política, em tudo isso existe um plano muito bem arquitetado por eles. Davi, eu, há pouco tempo atrás, eu conversei com uma pessoa aqui, aqui nos Estados Unidos, que ela foi espancada pelo marido porque ela saiu da Universal. Eu tenho as fotos. Ela me mandou as fotos. Ela foi espancada. Pessoa toda roxa do marido tratando ela aos chutes. Meu porque Deus. Saiu da Universal. Eu vi alguns posts que você fez na tua rede social, Davi, que me cortou o coração da mãe na situação de perder a guarda dos filhos, sob risco de perder a guarda dos filhos, porque
ela doou tudo na fogueira santa. Outro caso, a pessoa deu a casa, não tem onde morar. E o marido também fez a mesma coisa. Davi, no Brasil inteiro, são pessoas que sofrem agressões pelo simples fato dos pastores falar assim: você está seguindo esses canais de denúncia? Essas pessoas que seguem os canais de denúncia, elas estão endemoniadas, não são de Deus. Eles falam aquela coisa toda que nós todos sabem. São anjos caídos. Por favor, PC. Só para não te cortar, mas acrescentando, eu já recebi várias, mas num tempo não muito distante, teve uma pessoa que começou a mandar mensagem para mim, assim, perguntando se o suicida ia para o inferno. E ainda bem que ela mandou um áudio, porque eu consegui identificar a voz da pessoa, vi que ela não estava bem. Eu disse: não, mas por que que você quer saber disso? Não, PC, só me responde, porque eu assisto os teus vídeos, eu gosto da maneira que você fala. Se uma pessoa se matar, ela vai para o inferno? E aí eu liguei para essa pessoa. E depois que eu liguei, conversando, olha só a descoberta. Era uma ex-obreira de eu não me lembro direito, acho que uns 28 anos. Ela decidiu sair da igreja, e aí o pastor orientou o pai dela, falou assim: olha, essa menina vai trazer maldição para tua casa. E olha o que que o pai fez, Ricardo. O pai expulsou ela de casa. E aí, como ela já estava com uma condição psicológica fragilizada, ela queria se matar. E aí, com aquele medo de ir para o inferno, ela queria que eu dissesse para ela que se uma pessoa se matar, não vai ser condenada. Por quê? Porque ela ia se matar. E aí hoje ela mora numa casa alugada, ela trabalha, eu tenho acompanhado ela, mas só botando o gancho no que você está falando, porque quem nos assiste às vezes não tem noção do prejuízo psicológico que essas pessoas vivem, né? Então ela ia se matar porque foi expulsa de casa só porque saiu de obreira. Olha só. Tristeza, hein? Então, Tem várias situações. Quando um pastor, um bispo, vai lá na instituição, lá na hora do culto, ou na hora daquelas reuniões que fazem com os grupos, e que fala que nós somos endemoniados, que nós somos caídos, que mandam orar, estender a mão para queimar, igual lá na minha cidade, São José dos Campos, que o pastor botou o meu nome, uma foto minha, aliás, melhor, dentro de uma garrafa de azeite, e fizeram um jejum lá, uma besteirada toda. Sério. Eu acho que é melhor ter levado. Um obreiro me mandou, Ricardo. Eu acho melhor ter botado na boca do sapo, era mais bonito. Quando pega um gatilho desse na mente de uma pessoa, igual aí o Johnny e outros, igual o marido dessa mulher que espancou ela aqui nos Estados Unidos, eu falei: denuncia, põe o cara na cadeia. E outros casos, eles não param para pensar que o mal que eles estão fazendo. Pessoas que às vezes até tem distúrbios, psicopatas, está lá dentro, amortecido. Isso pode ser um gatilho para essa pessoa vir cometer uma grande besteira. E quando eles apontam para nós como pessoas do mal, caído, que nós temos que morrer, os nossos canais têm que ser acabados, o YouTube tem que derrubar os nossos canais, isso faz um mal danado. E eles, com essas atitudes, eles provam que do Evangelho de Cristo eles não têm nada. Porque você viu, vamos pegar aí, olhando pela cúpula, pela lupa, pela perspectiva do Evangelho, nós não vimos Jesus atacar os romanos, que era inimigo. Israel estava sob o jugo dos romanos, aliás, toda aquela região do mundo.
Jesus não atacava os romanos. Não. Jesus não fez nada para os romanos. Falou da hipocrisia religiosa. Eles, né? Nem aliança com eles, para deixar claro. Jesus não fez aliança não política fez. Com ninguém. Não fez. Como os sacerdotes de hoje estão fazendo. Os que se colocam... Melhor, os que se colocam no local de sacerdote. Hoje, os que se assentam na cadeira de Moisés, como daquela época, hoje estão fazendo aliança com todo mundo. Ô Ricardo, se tivesse sido qualquer outro império a dominar o Oriente Médio na época de Jesus, os fariseus iriam fazer a mesma aliança. Não era porque eram os romanos. Fariseu, no sentido... vamos trazer para os nossos tempos. Hoje, fariseu é símbolo de uma pessoa que não vale nada. É um muquirana, vamos dizer assim. Né? Estou usando a palavra muquirana não na sua tradução. Quero dizer que é uma pessoa sem caráter, sem personalidade. É um falso, é hipócrita. O hipócrita. O fariseu, então, assim, a melhor tradução para o fariseu é a hipocrisia. Hipócrita. Então, exatamente. O hipócrita é hipócrita. O hipócrita, ele se vende. O hipócrita, não importa quem seja. No caso dessas instituições, inclusive foi até um debate que nós fizemos, uma conversa muito sadia, falávamos, no caso do bispo Edir Macedo, ele está disposto, acho que foi até você mesmo que falou isso, foi muito bem colocado, foi você mesmo que falou que o bispo Macedo está disposto a fazer qualquer negócio. E é verdade isso. Ele está disposto a fazer qualquer negócio, não importa quem seja o governante, não importa se seja do lado A, do lado B, do partido A, do partido B, ele não importa. A única coisa que ele não tolera, a única coisa que para ele é inaceitável é que alguém saia do seu reduto, saia do seu império. E no nosso caso, não é só o canal, eu digo para todos os canais que estão aqui, quem está nos assistindo, não é só sair e abrir um canal. Isso aí, ou começar a denunciar. O Macedo não quer que o canal saia do ar somente. Ele quer que nós venhamos publicamente confessar, eu quero pedir perdão, eu quero me desculpar com Vossa Excelência, o senhor Edir Macedo. Eu quero dizer para vocês que pedir perdão ao ser humano faz parte de quem nasceu de novo. Se um dia eu ofendi o Edir Macedo, falei alguma coisa que ofendesse ele, a esposa dele, a família, que ele me perdoe, mas eu falo na cara dele como Jesus falava, você hoje, as suas obras são obras de um filho do diabo. Eu falo na cara dele com um evangelho aberto. Falo na cara dele. Não tenho medo. Falei para o Renato, falei para o Felipe Cardoso, que é filho dele. A Universal pediu que um juiz do Brasil tirasse meu vídeo do ar. Tirasse do ar. Até hoje não recebi mandado nenhum judicial que diz que o vídeo tinha que sair do ar. O YouTube simplesmente... Eu sofri uma censura. Então eu falo como pregador na cara do Macedo. Macedo, você tem que se arrepender dos seus pecados, da sua hipocrisia. A gente não tem que nutrir nenhum sentimento de raiva nem de ódio, como Jesus não tinha. Mas quando ele tinha que falar a verdade, ele falava na cara. Ele falava o que era necessário ser dito. E hoje, sabe o que está acontecendo, ô Ricardo? Sabe por que o teu canal recebeu tanto strike? Sabe por que o teu canal recebeu tanta perseguição por parte da Universal? Porque você teve a coragem de falar o que era necessário. O canal do Marcelo recebe tanta perseguição da Flávia, tantas críticas do Palhaço Cristão e do Felipe, principalmente, que faz um trabalho maravilhoso aí, um trabalho genuinamente cristão, porque falam a verdade, falam o que é necessário. E hoje está faltando gente de coragem nesse país. Falta gente de coragem no Brasil. O que eu vejo hoje, eu sinto pena desses pastorecos que vão lá para o Templo de Salomão e fica beijando a mão do Eduardo Bravo. Fica beijando a mão do braço direito do Edir Macedo naquele trabalho tacanho, bizarro, medíocre, que é o trabalho do Unigreja, trabalho político. Estão preparando vocês para colher o voto dos teus membros, pastores. Então, nós pregamos a palavra da verdade baseada no que está escrito na palavra de Deus, na Bíblia, coisa que eles não pregam. E tem que ter coragem. Para falar o que a gente fala, tem que ter coragem. Tem que assumir. Assumir. E outra coisa, pessoa que me manda mensagem, me manda depoimento, tem que assumir. Se você está falando a verdade da tua vida, você tem que assumir. Eu não admitiria que a pessoa, Davi, quero mandar meu áudio relato para você daqui a pouco. Ih, Davi, tira, pelo amor de Deus, que eu estou sendo perseguido. Meu irmão, você não falou mentira nenhuma. Não tem mentira na nossa palavra. O Marcelo Roque, inclusive, fala comigo de vez em quando.
se um dia tivermos que nos apresentar, se esse dia chegar, da gente ter que se apresentar a um juiz, a uma autoridade jurídica e falar assim, olha, você tem que tirar os seus vídeos, então, sim, excelência, eu vou obedecer o senhor, mas eu não volto atrás de nenhuma palavra que eu falei. Eu, quando falo da minha vida e dos relatos, as pessoas que viveram a humilhação, as pessoas que foram humilhadas, esculachadas na Universal, elas sabem que foram esculachadas, elas sabem aquilo que elas viveram. Mesmo que eu fique um retardado, maluco e fale, eu quero pedir perdão porque eu difamei. Quem sabe, a pessoa que está nos ouvindo sabe o que viveu. Me perdoe aí por prolongar, irmão Ricardo. Não, tranquilo. Só para tirar dúvida do pessoal aí, eu bloqueei, foi um perfil fake do Palhaço Cristão, viu? Até, às vezes as pessoas ficam, ô Ricardo, você bloqueou o Palhaço Cristão. Eu falei, não, é um perfil fake que tá aí perturbando também, é outro trouxa também. É outro trouxa que tá aí em busca. Esses caras, graças a Deus, eu não arrumei um desses para mim, apaixonado por mim. Graças a Deus. Não chama não. Amor platônico. Apaixona. Só o meu, rapaz. Esses caras apaixonam. Né? Tem uns caras apaixonados. Amor platônico. Só que o seguinte, se o Palhaço Cristão falso pelo menos estivesse aí botando um superchat, ele ficaria. Eu não bloqueava ele não, mas é pobre, lascado. Eu ia falar outra palavra aqui, deixa pra lá. Pi, deixa pra lá. E deixa para lá. Vão em frente. Pessoal, é o seguinte. Davi, essa questão de botar eu, o dia que eu tiver oportunidade, que vai chegar, tá perto. Vai chegar, tá perto. De frente com o Macedo, eu vou falar na cara dele que ele é um falso profeta. Que ele engana a muitos. Ó, o Johnny tá aí. Eu falo, Davi. Eu falo. Não vou bambear as pernas, não vou gaguejar, eu vou falar na lata. Renato, a cúpula toda. Inclusive, tem um que eu tô aguardando. Eu fiz um desafio. Tem um que eu fiz um desafio que prometeu aí que ia comer a Bíblia. Teve um que prometeu que ia comer a Bíblia, até agora não comeu. Ricardo, fala. Quando vim aqui nos Estados Unidos, eu vou pegar o avião e vou aonde ele estiver. Você pode ter certeza, já mandei um recado para ele e ele já sabe. Ele já sabe. Não, ô Ricardo, pode falar, porque eu recebi informação que eles estão ouvindo. Sabe por quê? O Gonçalves, o bispo condenado da Igreja Universal, porque a Universal tá acumulando. Ela está acumulando títulos de bispos condenados, né? Sim, tem vários exatamente. Bispos. No Rio de Janeiro tem um bispo condenado pela justiça angolana, que está no Rio de Janeiro. De tanto a gente bater que a abolição, para quem não sabe, a sede da abolição foi a primeira sede mundial da Universal. Avenida Suburbana 7702. A abolição é a primeira sede da Universal. De tanto eu bater, porque eu passava com o pessoal lá, na porta da abolição. Até hoje eu passo na porta da abolição com um pessoal forte e lá está a fachada toda reformada. Eles estão reformando. Porque eu bati a Davi. Porta, todo esculachado, eu falava Gonçalves. Ô pessoal, seguinte, o Davi, com licença. Você que da Universal, que de uma congregação aí de bairro, que está aí, não está sem manutenção, sem nada... Manda mensagem pro Davi Vieira. Ele vai anunciar no canal dele e o bispo vai tirar a mão do bolso e vai reformar. Vai dar banheiro. Um talento lá, vai chamar a engenharia. O vaso sanitário subindo até em cima de cocô, tudo sem porta, cocô, no banheiro. O Campo dos Alemães estava assim. Tá, pois é. Dava descarga no banheiro das mulheres, a merda subia no banheiro dos homens. Quando era no banheiro dos homens, subia lá. Então manda pro Davi Vieira. Manda pro Davi Vieira, que o Davi Vieira agora tá aí recebendo aí as reclamações das condições dos templos da Universal. Por isso que eu falo, você pode falar, Ricardo. Ô Ricardo. À vontade. Fala sobre o. Sim, pode não, o Marcelo. Marcelo, fala aí. Ô Ricardo e Davi, o pior, isso acontece, isso tem muito, né? Mandar reclamando de igreja, né?
ali em Cabo Frio, sim, eles reclamavam que tinha gambá caindo pelo telhado, pelo forro, e agora foi arrumado. Banheiros, todos os banheiros não dá para aguentar. Na época do Gladson, o Gladson arrumava tudo. Depois que o Gladson saiu, acabou-se a grana, acabou-se a verba. Né? Lá em Cabo Frio. Mas o pior de tudo isso, o Ricardo e os amigos aqui, é que tem alguns pastores, eu não sei se eles são iludidos, né? Eu não sei se eles são, não sei, eu não me entra na cabeça ainda. Eles mandam mensagem para mim e falam assim, ó, bispo, o fulano aqui, bispo, está fazendo isso. Bispo, olha aqui para o nosso estado, olha aqui o que, que o bispo está fazendo com a gente. Ou conta alguma história, porque ele sabe que o Renato, ele sabe que o Macedo, sempre vai ter alguém assistindo para eles, ou eles próprios estão assistindo. Né? Então, só que é o seguinte, eu sempre falei o seguinte, se você está achando que o Renato está preocupado com vocês aí, vocês são muito iludidos. Você acha que por causa que do meu canal o Renato vai brigar com o teu bispo? Ele não quer saber disso, ele quer saber de dinheiro, ele quer saber se o pastor está arrecadando, ele quer saber se o bispo, se o Estado está dando muita grana. Se o Estado está dando grana, o resto que se dane. Por quê? É por isso que lá na Bahia é a terra da propina. Pernambuco, o Seninha está lá destruindo tudo. Virou milionário, não tinha nada, é milionário, e pinta e borda. Né? Não é à toa que o Seninha faz isso, não é à toa que o Cabeça de Ovo faz isso, né? O Sérgio Correia faz isso, não é à toa que o Darlan faz isso, não é à toa que o Clodomir faz isso. Eles pintam e bordam e o Macedo não faz nada. Por quê? Porque o Macedo, para ele, o que importa é dinheiro. Para o Macedo, o que importa é grana. Se o bispo levar dinheiro, levar grana, arrancar dinheiro do povo através da escritura, não, tá tudo certo. Tá tudo certo. Então, Marcelo, eu acredito que o Renato com o Macedo tem uma certa tolerância de porcentagem que esses caras... Ele sabe, deixa desviar, vaza pelas mãos, não tem como. Eu acredito que tem um limite. Ó, chegou aqui, se passou disso, vai escapar mesmo. Vai escapar. Ô Ricardo, eu tinha um patrão, esse patrão, esse gato aqui, eu acho que o Johnny Bravo tá nele mesmo, não pode? Não para mais, não fica quieto? O meu patrão, ele é considerado, lá em Criciúma, um marajá. O cara envolvido com política e muita gente trabalhando para ele. E ele chegou uma vez e falou o seguinte, eu sei que eles me roubam. Eu sei que eles me roubam. Eu sei que quem eu boto aqui me rouba. Eu finjo que não sei de nada, mas quando eu vejo que é demais, eu vou lá e tiro. Entendeu? Então, esses caras que têm muita grana, eles sabem. Essa porcentagem, eu acredito que existe, sim. Existe essa porcentagem que o Ricardo falou, que o Macedo e o Renato, não. Ó, tá acontecendo alguma coisa lá. Fugiu já do controle. Isso. Já fugiu do limite. Então, esses caras que têm muita grana, o Ricardo, eles sabem que de alguma maneira ou de outra sai dinheiro pela tangente, mas eles fazem vista grossa. Essa é a realidade. Felipe, você que é um cara da Bahia, você que é um cara aí da Bahia, da região aí, como que é a Universal aí? Como que é a Universal aí na tua cidade? Tem algumas, não tem? Olha bem, aqui, certo, tem várias, né? Mas tem uma forte que fica numa rua principal. Tem problema falar de onde você é ou não? Não, não, não. Tá, fica à vontade. Feira de Santana, Bahia. 700 mil habitantes. Só perde para Salvador, capital.
Então, assim, tem um mega templo com 15 cultos diários, que é uma coisa linda. É, 15 cultos, viu? Entra um pastor, sai outro, entra um, sai outro, o povo faz fila. Mas, assim, o marketing dela aqui é fraco. Ela não tem tanto marketing, ela não é tão, né, noticiada, ela não é tão pomposa como outras. Quem manda aqui é os assembleanos, e esses são famosos aqui. Mas ela não, ela aqui não tem tanta força como em outros estados, entendeu? É muito mais tranquila. A Universal na Bahia ficou famosa esses últimos dias aí por causa da questão do Lucas Terra. Eu vou tocar nesses pontos, até você fez um short falando nisso. O porquê que... Só comentar uma coisa. O porquê que eles odeiam que nós nos juntamos para fazer essas lives, porque nós colocamos... nossos pontos de vista, o que nós raciocinamos, o que nós pensamos sobre os assuntos, que nós mesmos expomos atrás deles. Então, sempre você vê, sempre alguém aqui está trazendo algo diferente, algo que o pessoal não sabe. Mas o Felipe Lins fez um corte no canal dele da questão do Lucas Terra, uma questão que todos nós aqui tratamos. E, ô Felipe, o que foi aquilo? O que aconteceu? O que estava acontecendo? A Universal botou a pata suja no processo? O que estava acontecendo? Vamos lá, supostamente, e eu sempre vou falar dentro da regra, né? Ok. Supostamente, esse processo, ele deveria ir para mais um nível, para uma segunda vara, para uma segunda instância. Porque foi pedido a prisão dos condenados. Só que isso engavetou-se, freou-se, parou-se, motivos quais ninguém sabe, mistério. Inclusive na capinha lá, tá, né? Mistério, milagre. Porque esse processo ele estava jogado de lado a ponto da mãe ter que ir cobrá-los, o porquê não houve essa movimentação. E a culpa, ou a possível culpa, foi de sistema. Não, porque o sistema travou e a sua petição ela não subiu mais um nível. Foi isso. Eu tenho um vídeo aqui, Rick, que eu vou pôr no ar agora para que as pessoas entendam melhor o que houve. Só me dá um minuto que eu já estou selecionando ele. Não, que é impressionante, Davi. É impressionante. Como a Universal... Gente, se a Universal trabalha em cima dos nossos canais, imagina que canal Ricardo Costa, que relevância tem. Imagina qual prejuízo que eu trago. Imagina perto do caso Lucas Terra. Meus irmãos, olha só, eu quero só dizer uma coisa aos senhores. Infelizmente, eu vou ter que, sair da live, infelizmente. Vou ter que surgir uma pequena urgência aqui, que eu vou ter que dar uma paradinha. E, infelizmente, eu vou ter que deixar os senhores aqui para atender uma urgência de última hora aqui. Mas o caso Lucas Terra, eu venho conversando com a dona Marion já tem muito tempo já também. Essa injustiça, tem muita coisa a se falar a respeito disso, né? Porque agora ela está indo até o fórum para saber, né? Buscar informações a respeito desse assunto, que a gente pode até abordar, né, numa próxima oportunidade. Até peço desculpa aos irmãos pelo imprevisto, né? Mas eu vou ter que me ausentar. Infelizmente, não vou poder continuar com os amigos aqui. Vou deixar vocês aqui continuarem. Depois eu vou explicar a vocês no grupo por quê, que vocês vão entender, mas não é nada de grave, não. É porque realmente é uma questão técnica aqui, infelizmente. Mas eu gostaria de poder finalizar aqui, ô Ricardo. Por favor, Davi. Eu quero só, antes de poder finalizar e fechar, dizer aos amigos o seguinte. Você que está me assistindo agora, pessoal, eu vou, infelizmente, vou precisar deixar a live, mas eu quero que você, por favor, continue acompanhando com os amigos aqui. Existe uma palavra, falando o que aconteceu com o Ricardo, que foi o tema dessa live,
em comemoração ao retorno do canal dele, eu quero dizer para você o seguinte. O apóstolo Paulo manda a carta aos Filipenses, no capítulo 1, a partir do verso 27, dizendo o seguinte. Ó, é uma recomendação de Paulo à igreja. Vivei acima de tudo por modo digno do evangelho de Cristo, para que, ou indo ver-vos, ou estando ausente, ouça no tocante a vós outros, que estáis firmes em um só espírito, como uma só alma, lutando juntos pela fé evangélica. Nós estamos aqui lutando juntos. E uma coisa que Paulo falou que é muito interessante. Ele fala aqui, e que em nada estáis intimidados pelos adversários. Eu digo para vocês, qualquer tentativa de tentar nos intimidar juridicamente, politicamente, cairá por terra, porque aquele que nos guarda é maior. A verdade é o nosso escudo. Confie na verdade. O Senhor Jesus, ele é a verdade absoluta. Não existe nenhuma verdade absoluta que não seja única, que Jesus é o Senhor. Por isso que eu me despeço de vocês, agradecendo o irmão Ricardo. Peço desculpa por esse imprevisto, mas eu agradeço de todo o coração o irmão e todos os demais amigos convidados aqui. Eu, infelizmente, vou ter que me ausentar. E agradeço muito pela oportunidade, irmão Ricardo. Obrigado, peço desculpas aí. E depois, lá no grupo, lá eu falo com vocês o porquê, tá bom? Muito obrigado, continue. Vamos estar juntos nessa força e nessa fé, porque a verdade vem aí, pessoal. Tchau. Deus abençoe a todos. Obrigado mais uma vez. Tchau, pessoal. Fique com Deus. Obrigado, Davi. Boa noite. Consegue soltar, ô Felipe? Somos agora na vara competente. O processo, a juíza de piso, e realmente estranho, o processo não tinha sido remetido ao Tribunal de Justiça. Na verdade, a apelação não tinha sido remetida ao Tribunal de Justiça. Por isso que as razões não apareceram. Um erro, basicamente, pelo que entendemos, um erro sistêmico. Mas, como estamos aqui diligentes nesse momento, não permitiremos nem que erros sistêmicos impeçam o prosseguimento normal da ação. Inclusive, nós tivemos que fazer uma caminhada aqui dentro do Tribunal de Justiça da Bahia. Fomos primeiramente na presidência, que nos encaminhou para a vice-presidência. Depois nós fomos para o Seconde. Até chegar no Seconde, eles disseram que o processo ainda não estava com o Tribunal de Justiça. Então, são coisas assim que vão acontecendo, que realmente a gente tem que estar sempre atento com o que pode vir a acontecer até o final desses recursos aí. Daqui nós saímos, fomos para a vara do segundo juízo, e lá chegamos lá, o próprio diretor da vara achou estranho não ter sido despachado o processo. Então, gente, olha, nós precisamos do apoio de vocês, vamos continuar cobrando, porque essa prisão deles tem que acontecer. Mesmo que a gente tenha que empurrar um caminhão, nós vamos empurrar, mas eles impunes de irem para serem presos, eles não vão ficar, com certeza. Impressionante. Engraçado, Ricardo. É uma coisa. Como é que acontece isso? Esses homens, Ricardo, mais de 22 anos que estão impunes e sempre acontecendo uma coisa para levar para frente. O processo inteiro, esses 22 anos acontecendo esse tipo de coisa. Eu não consigo entender. Não, a gente quer acreditar na justiça brasileira. A gente quer acreditar na justiça brasileira, mas como é que pode um negócio desse acontecer? Né? Se fosse eu, Marcelo, tivesse acontecido alguma coisa, preso. Eu estava preso. Se a Universal conseguir me provar ou provar para a justiça alguma coisa contra mim, eles vão me prender. Ricardo, sabe como que a Universal processa as pessoas? Eles processam, eles colocam por calúnia, difamação, não sei o quê, blá, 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 blá. Sabe por quê? Porque eles querem somar as penas para prender as pessoas.
Você está entendendo? Ele quer que o juiz ou os juízes do Brasil somem as penas de cada crime suposto da pessoa para prender as pessoas, para prender aquele que fala mal deles. Então, isso é inadmissível que tenha acontecido com o nosso judiciário, com pessoas que foram condenadas. E durante esses anos, se não fosse essa mulher, se não fosse ela, Ricardo, nada teria ido para frente. Nada. Pura persistência. Assim, é tão sistêmico quanto a forma que sempre aconteceu, né? PC, eu gostaria do teu comentário sobre o seu e da Flávia, sobre essa questão do essa que a gente abordou agora do Lucas Terra, e depois a gente vai fazer mais uma rodada aí com as considerações finais, com as perspectivas dos canais, dos devidos canais. PC, por favor, que dessa situação, o que você tem para falar para a gente disso daí? Primeiro, só ressaltar, né, o que o nosso irmão aí, Felipe, já falou. A igreja é influente, eles têm muitos deputados, né, principalmente na Bahia, tem deputado federal, deputado estadual, vereadores espalhados por diversas cidades. Eu fiz uma live ontem e eu estava falando muito sobre isso. O algoz, ele só é poderoso porque a vítima transmite essa autoridade, né? A vítima dá o poder a essas pessoas e aí elas fazem esse tipo de situação, de crimes. E, infelizmente, a igreja, claro, vai se unir com todas as formas, porque ela sabe que uma vez esses pastores presos vai colocar por terra tudo que eles têm defendido até hoje. De um lado, é muito importante que o fiel ele se questione. Há uns 2 meses atrás, eu cheguei a conversar com uma pessoa da Universal sobre o caso Lucas Terra, e é impressionante a cegueira que as pessoas têm, né? Ela falava, não, se na Universal, se o pastor cometer um erro, ele é expulso na mesma hora. E uma coisa que eu sempre falo, Ricardo, para as pessoas é o seguinte: se você vai na feira e você vai comprar um peixe e você pergunta para o peixeiro se o peixe está bom, o que que o peixeiro vai dizer? Ó, o peixe está podre, pode comer que vai arrebentar com a sua barriga. Claro que ele não vai dizer isso. Ele sempre vai dizer que é bom. Então, a instituição religiosa vai falar o óbvio. E é muito importante que o fiel tenha essa sensibilidade de questionar. Espera aí, mas por quê? Por que que a instituição não acelerou o processo? Ó, vamos dar toda a defesa aos pastores, porque eu não acho errado. Até porque, imagine só. Imagine que eu sou um pastor e eu estou sendo acusado de um crime que eu não cometi. E aí a instituição faz um pré-julgamento e me expulsa, como ela fez com muitos outros. Ela não fez com esses pastores porque ela sabia que expulsar esses pastores e jogar eles aos leões traria talvez um prejuízo maior. E é muito importante que as pessoas entendam o seguinte. Lá em 2001, quando isso aconteceu, a instituição estava em crescimento, em ascensão. Qualquer escândalo dessa natureza iria atrapalhar o crescimento da instituição. Se isso acontecesse hoje, esses pastores certamente seriam abandonados no mesmo dia. Então, naquele momento, era muito mais importante abafar, esconder, para não atrapalhar o crescimento da instituição. E como pastor, sendo acusado de um crime que eu não cometi, eu iria ficar muito chateado se a instituição me abandonasse. Então, já que a instituição tem essa dúvida,
mas têm também a responsabilidade porque eles cometeram esses atos sendo pastores. Então, o que a instituição deveria fazer? Uma instituição séria, uma instituição que se preze. Primeiro, ela poderia ter evitado esse crime, porque, segundo as investigações, o Galiza ele foi transferido da igreja exatamente porque houve essa denúncia de que ele estava dormindo na mesma cama com o Lucas Terra. Então, ele saiu de lá. Então, a instituição, tendo posse dessas informações, se ela tivesse, por exemplo, tirado ele da instituição ou dado a ele o benefício da dúvida e transferido ele para um lugar bem distante, isso não teria acontecido. Então, a instituição fechou os olhos, embora tenha transferido ele para uma igreja próxima para cessear as conversas. Uma instituição séria iria fazer de tudo para que isso não acontecesse. E se acontece, uma instituição séria iria acelerar o processo. Vamos dar aos pastores o benefício da dúvida e toda a defesa necessária, mas não vamos fazer nada para que esse processo se prolongue, seja adiado. Nós vamos acelerar o máximo possível para que a justiça tenha todas as informações, tenha acesso aos autos e possa julgar o mais rápido possível. Uma vez a justiça determinando a condenação, a prisão com provas nos devidos autos, então eles seriam expulsos. É isso que uma igreja séria faria. Uma igreja que só pensa em poder e dinheiro faria exatamente o que a igreja fez. Gastou rios de dinheiro com advogados, inclusive, muita gente não sabe disso, mas a instituição foi condenada a pagar uma indenização de R$1 milhão para o Lucas, a família do Lucas Terra. Eles recorreram para não pagar. Eles disseram no processo que os pastores cometeram um crime fora do horário de trabalho. Veja só, aconteceu dentro da instituição. E o advogado alegou nos autos que o crime aconteceu fora do horário de trabalho, por isso a instituição não poderia ser responsabilizada. E aí recorreram para não pagar. Quando foi para sair do bolso, ela falou que o crime foi dos pastores. Depois que resolveu essa questão, os pastores não cometeram o crime. Não, são inocentes. E aí, quando eles foram pagar, já foi R$2 milhões por conta dos juros do processo. Então, eles dão R$7 milhões para o advogado, mas eles não querem dar R$1 milhão para uma mãe que perdeu um filho. E só quem está nos assistindo e é pai pode ter o mínimo de dimensão do que essa mãe sofreu, né? E está sofrendo até hoje. É um crime bárbaro. O filho dela foi cozido, né? Foi queimado vivo. Eu sou pai, Ricardo. Eu tenho uma filha de 10 anos, está bem aqui perto de mim. E eu não consigo dimensionar a dor que uma mãe dessa está sentindo. E mais ainda a posição da instituição em postergar cada vez mais. Não porque ela está preocupada com esses pastores, isso precisa ficar muito claro. Ela não se importa com esses pastores, porque pastores que fizeram muito menos foram expulsos, né? Eu me lembro que na época em que o João Leite foi expulso, a alegação é que ele teve um caso com 4 esposas, 5 esposas de pastor. E aí eu pergunto para você, Ricardo, finalizando, o que é mais grave, né? Um bispo que teve um caso extraconjugal ou um bispo que matou um adolescente e queimou ele vivo? O que é mais grave? E aí a instituição expulsa um pastor que cometeu adultério, mas não expulsa um pastor que matou, segundo as investigações, e queimou um adolescente vivo. Então é muito importante as pessoas entenderem
que a instituição não se importa com esses pastores. Ela levou isso tudo até onde chegou, porque ela entendeu que um escândalo maior, uma condenação maior, seria muito mais prejudicial aos seus cofres. Esses pastores não são importantes. E certamente, quando eles forem condenados definitivamente, e quando não houver mais nenhum recurso, certamente serão abandonados à própria sorte. Eu não tenho dúvida disso. Flávia, a gente já estendeu 2 horas. Eu vou pedir 2 coisas para você. A sua opinião sobre essa situação do Lucas. Faça as suas considerações finais também, depois do teu posicionamento. E fale do seu canal. Uhum. Bom, eu acho que já foi falado tudo aí sobre o caso do Lucas. Eu já falei também no meu canal bastante. Mas continuo falando porque é um caso muito importante. Não vou parar de falar nunca sobre isso. Me dói muito ver o rosto, a expressão daquela senhora. E eu me coloco muito no lugar daquele menino, porque eu cheguei ali com 15 anos também, igualzinho ele, toda crua de tudo, inocente, pura. A minha inocência foi praticamente, como é que eu vou dizer a palavra para não ter cortes aí, né? Não sei como é que você vai fazer depois para cortar, mas eu fui... foi tirada toda a minha inocência, né? Na época, adolescência acabou, eu não tive adolescência, eu não tive... quando você entra ali com 15 anos, você não tem mais... Você sabe como é que funciona, né? Você acaba se doando por completo ali na instituição, você enfurna ali dentro e dali você não sai mais. Então, aquele menino foi desse jeito. Então, isso poderia ter acontecido comigo. Então, eu me coloco no lugar de todas essas crianças, esses jovens que entram lá hoje em dia, com a mesma idade, isso pode acontecer com uma criança dessa, um adolescente que não sabe de nada. Me indigna muito. E até hoje não foi feito nada, até hoje essa instituição protegendo esses, né? E as pessoas bitoladas, né? Porque naquela época eu achava que era fake news quando eu estava lá dentro, porque eles falavam para a gente e a gente não tinha acesso e também a gente ficava, não vou olhar nada, né? Deixa, eles estão falando, é fake news, ok. Mas hoje em dia não, hoje em dia está tudo estampado. Então, não tem por que a pessoa falar que é fake news e acreditar naquilo ali, pronto. Não, vai pesquisar, vai procurar. Então, minha consideração sobre o caso é isso daí. Sobre a live de hoje, maravilhosa, amei. Estou muito feliz por você ter voltado com o seu canal. Muito feliz aqui por esse bate-papo bacana. Estou feliz por essa resistência, né? Resistir ao ataque covarde da Universal é o nome da live. Então, covarde mesmo é o que eles são, porque eles não aceitam a verdade, né? Por isso que eles tentam contra nós, mas não adianta. A verdade está aí. A verdade que liberta mesmo, não adianta. E é isso. E eu peço a vocês que estão assistindo a live que se inscrevam no meu canal, quem não me conhece, eu sou uma ex-obreira do sistema religioso, fui obreira por mais ou menos 8 anos, entre idas e vindas, tenho uma história, tenho relatos no meu canal, tenho muita coisa a relatar, tenho experiências, tem relatos lá, então eu acho que o Ricardo vai deixar na descrição do vídeo, né, o link do canal. Sim. E também acho que estava no chat aí. E é isso, um beijo, um abraço para todo mundo, fiquem todos com Deus e a verdade liberta, sempre. Obrigado, Flávia, sempre bem-vinda aqui, vamos marcar aquela live, eu, você e a Priscila. Vamos sim, estou aguardando. Ela está aqui. Vamos marcar, e agora estou aqui, esqueci de falar do presente, né, que eu ganhei, a doação. Você não vi você comer o bolo, um pedacinho do bolo. Meu Deus, eu levei para o meu marido comer. Ele comeu. Tá bom, obrigado. Eu estava todo morrendo de vontade de comer, levei para ele comer ali.
E aí, eu estou aqui com o laptop maravilhoso que eu ganhei de presente aí de doação. O pessoal está apoiando o canal, né? Está apoiando, graças a Deus. O pessoal está apoiando, está dando uma força. E agora dá para fazer live, a gente vai fazer bastante live aí. Vou fazer com o Palhaço Cristão, vou fazer com o Marcelo, vou fazer com todo mundo aí. Com o Felipe também, está convidado para o meu canal. E é isso aí. Bacana, bacana. Felipe Lins. Agradecer você, a tua presença aqui. A tua presença foi muito importante hoje aqui, viu? Despertou coisas assim. Muito. Despertou coisas assim. Coisas assim. Cadê o Johnny? Cadê o Johnny? Johnny, querido, deixa, tá aqui, deixa eu falar frente a frente. Oi. O Johnny tá aqui, ó. Johnny tá aqui mandando mensagem para mim. Eu vou colocar aqui, eu vou colocar, Marcelo. Espera aí. Ah, tá. Tá. Pode falar, Felipe. Johnny, querido, deixa eu falar algo muito sério com você, Johnny. Eu preciso de um ar aqui, porque tá muito quente, entendeu? Não tem um ar-condicionado aqui. A minha câmera não é tão boa também, Johnny. Mas, assim, o meu propósito nos próximos 3 meses, porque eu estou desmonetizado, filho de Deus. Então, assim, o chat tá aí, pode usar com todo carinho, entendeu? Deixa. Porque a gente precisa manter esses projetos. Deixa papai do céu tocar no teu coração. Deixa Deus tocar no teu... Fogueira santa não, filho. Bote aí à vontade, entendeu? Aí depois, se Deus tocar um pouco mais, você manda um ar-condicionado também, porque aqui tá muito quente, a minha câmera tá meia boca. O notebook é novo, mas foi para 10 parcelas que eu vou pagar ainda a primeira mês que vem, entendeu? Mas Deus proverá tudo. Oh, Deus. Queridos, brincadeiras à parte, eu quero convidá-los, por gentileza, faça parte do time de águias. Eu tenho várias águias aqui em volta, por ter uma visão de excelência. Então, assim, eu quero convidá-los, inscreva-se no meu pequenino canal, Pegando Ar. Ele é um bebê com quase 16 mil inscritos. A gente tem uma meta aí de 30 mil até dezembro, Deus proverá. Mas não é Deus proverá lá do Bispo Luciano, não, viu? É outra coisa. Então, assim, senhores, inscrevam-se, por gentileza, e faça parte dessa família, tá bom? Hoje eu sou grato a Deus porque nós não perdemos mais um canal. Sou grato a Deus porque Ele hoje nos deu a permissão de estar aqui nessa mesa batendo um papo legal, apesar que eu tô suado, ó. Johnny, veja isso, meu filho, tá uma bênção. Brincadeiras à parte, sou grato ao Senhor porque mais uma defesa passou firme e reta, e eu sei que outras virão, mas estamos preparados para isso, e toda honra, glória seja dada a Ele. Afinal, Ele é o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. E estaremos juntos no princípio, no meio e no fim. Boa noite a todos. Obrigado, Felipe. Ô, Marcelo, explica a situação aí, faz as suas considerações aí. Amplia. Sou eu, a Cristiane. Olha só a situação. Esse é o Johnny. Tá? O Felipe, é o Johnny. Ele se passa por mulher. Essa mulher aí, que ele bota o nome, ele bota o nome de Nicole. Né? Nicole. Foi a mesma mulher que mandou mensagem lá para o meu patrão, dizendo que eu estava ameaçando ela. Né? Mas é o Johnny, dizendo que estava no hospital, que se passando por minha sogra, dizendo que estava no hospital, sofreu um acidente. Olha ali, uma tal de colombiana. o Ricardo. Fofarrão, cara. Nossa, que noção. Ô, Ricardo, eu tava indo levar minha esposa para o trabalho. E daí o Johnny mandou uma mensagem direto pro celular da minha esposa, dizendo assim: aqui é o Marcelo, eu acabei de sofrer um acidente, estou no hospital, peguei o telefone do rapaz, eu do lado da minha mulher, ela disse assim, ela começou a dar corda para ele, né? Ela disse assim: pegue para ele apagar o canal agora, não quero mais daquele canal.
Apaga o canal, apaga o canal. É pior que aqueles golpezinhos de... Gente, beleza. Ó, dica boa essa que eu vou dar agora. A mentira tá nos detalhes. Veja só, a sogra dele está no hospital usando o telefone de terceiros, mas o que vai tirar ela desse pandemônio, dessa turbulência, é a exclusão do canal. O resto esqueça. Hospital... Meu Deus do céu. E tem gente que cai nisso ainda, viu, Marcelo? Ainda tem gente que cai nisso. Cai demais. Meu Deus do céu, tô chocado. É incrível. Então, com essa mensagem aí do Johnny, da Nicole, não sei quem é. Ô, Ricardo, eu quero agradecer a você pelo convite. E como eu disse no começo, para mim é um prazer estar aqui. Quem dera nós tivéssemos começado lá atrás com Sim. essa unidade toda que a gente tem. Porque, ali no nosso grupo, o Ricardo, cada um bota alguma coisa, o PC vai lá e bota uma coisa, a Flávia vai ali e bota outra coisa, eu vou lá, você vai lá, o Davi vai lá. E todos em uma unidade só, né, a gente se abraça. E vamos continuar assim, né? Nós vamos continuar assim, unidos, porque queremos que as pessoas encontrem a verdade, que as pessoas saiam do engano, do engodo chamado Igreja Universal do Reino de Deus. Então, eu me despeço aqui, agradecendo aí também ao Felipe, que esteve com a gente, né? Tudo que o Felipe falou, a gente dá para ver que é uma pessoa muito inteligente, né? Eu gosto de ouvir o Palhaço Cristão, não dizendo que não gosto de ouvir vocês. Ai, empurrei! Não vou vir aqui mais. O PC, é o seguinte, eu tenho 3 anos que eu saí da instituição. Antes de eu sair, acho que uns 6 meses antes de eu sair, tinha um pastor que falou assim, tem um tal de um palhaço aí, que tá aí, o Palhaço Cristão aí falando mal da igreja. Gente, não vai assistir ele, não. Só que eu era aquele cara obediente que eu não assistia. Que nós assistia. Eu não assisti. Eu vim conhecer o canal de vocês depois que eu saí. Depois da pegada que eu fui saber que existia vocês. Então, o Ricardo, o Palhaço Cristão... Esse cara, só concluindo, esse cara desses 3 anos para cá, a evolução desse cara não tem tamanho. Exatamente. Cara, a evolução dele não tem tamanho, não tem comparação. Esse dia eu fui ver uns vídeos antigos dele lá, pelo amor de Deus. Esse cara melhorou demais, não tem noção. Poxa. Mas, o Ricardo, é isso. A gente tem que trabalhar para melhorar. A gente tem que melhorar, não é piorar. Né? Pior a gente já era lá quando estava na Universal. Entendeu? Então, eu estava falando do não, pelo amor de Deus, não desmerecendo, né, cada um. A gente fala o seguinte, cada um tem a sua pegada. Sim. Né? Cada um tem a sua pegada, cada um fala de um jeito. Só que o Palhaço Cristão, ele fala umas ele fala uma coisa que vira a chave na cabeça das pessoas. Poxa! Que faz verdade. As pessoas pensarem. Né? Eu posso falar que eu sou a emoção e o Palhaço Cristão é a razão. Né? Porque ele faz as pessoas pensarem. Dá aquele estalo na cabeça das pessoas. Então, como eu estava falando, o Felipe Lins tem essa mesma pegada do Palhaço Cristão. Essa fala que faz as pessoas entenderem as coisas. Então, para mim, foi um prazer estar aqui com o Felipe hoje, entendeu? E que Deus prepare mais lives, que a gente esteja junto aí, todo mundo junto nessa unidade, e fazendo com que as pessoas estejam até o final e que elas estejam aprendendo alguma coisa aqui com a gente. Nós não somos nada, mas queremos que as pessoas, através daquilo que nós sabemos, elas venham saber também alguma coisa a mais.
Obrigado a todos aí. Obrigado, Marcelo. Obrigado de coração. PC, aproveita aí a consideração final e fala do teu livro aí. Graças a Deus. Primeiro, agradecer, né, a oportunidade. É sempre muito importante a gente estar aqui unido, cada um com seu tempero, cada um com a sua história de vida, com a sua subjetividade, mas com o mesmo objetivo, né? Ajudar as pessoas a questionar, a entender. E eu sempre gostei muito de estudar, tenho vivido nos últimos anos um retorno às minhas origens. Eu me lembro que quando eu era pastor ainda da Universal, eu comprava livros e eu escondia os livros quando eu recebia uma visita. Porque se os bispos vissem eu com livro, eles certamente não iriam gostar. Então, toda vez que eu ficava sabendo que ia chegar um estadual, alguma coisa parecida, eu escondia os livros. Então, hoje eu tenho vivido esse retorno às minhas origens, aos estudos, a buscar essa evolução, e tudo aquilo que a gente tem procurado construir aqui é com muito carinho, com muito amor, com muita verdade. E através dessas pesquisas nasceu o nosso primeiro livro, que nós trocamos o nome, agora é chamado de Traumas Religiosos. Eu acho que esse nome se encaixa muito melhor com o que está escrito no livro. E agora, em breve, né, ainda esse mês, a gente vai disponibilizar o segundo livro chamado Gatilhos Mentais. Esse livro está muito bom, porque ele tem uma introdução, ele tem um capítulo exclusivo de gatilhos, que tem mais de 100 folhas só de gatilhos mentais, e tem uma finalização onde a gente ensina, orienta as pessoas como que elas precisam trabalhar esse processo de autocura, como que elas precisam trabalhar essa busca pelas suas origens, esse processo de autoconhecimento. Então, tudo isso surgiu a partir de muito estudo, de muita pesquisa, de muito esforço. Então, eu fico muito feliz, como a gente falou durante toda a live, das perseguições, do preço que se paga. Cada um aqui tem a sua história, a maioria da gente tem familiares dentro da igreja. Às vezes, o nosso relacionamento com familiares ele é colocado em xeque por conta do trabalho que a gente faz. E o mais importante que as pessoas estão assistindo é entender que nós poderíamos não estar fazendo nada disso. Nós poderíamos estar vivendo a nossa vida muito bem, né? Esquecendo de tudo que passou e que se dane quem ficou para trás. Mas nós temos aqui tentado, de alguma forma, ajudar essas pessoas, orientar essas pessoas, trazer essas pessoas para a discussão. Então, é muito importante que essas pessoas se permitam, né, questionar e aprender, e a gente vai evoluir junto, né? E para encerrar, né, eu agradeço o carinho de todo mundo que eu tenho recebido, muitas mensagens, muitas pessoas que às vezes nos procuram para uma orientação psicológica e, na medida do possível, a gente ajuda essas pessoas. E só deixando uma observação, algumas pessoas às vezes dizem assim: ah, mas você usa esse personagem, e o personagem do palhaço, eu já pesquisei na internet, as origens. Acho que a gente tem que entender uma coisa muito clara. Se a gente for seguir essa ótica de origem de tudo, a gente nem sai do útero da nossa mãe. Porque se a gente descobrir que quem inventou a roda é um povo pagão, nós não iremos tirar a roda dos nossos carros. Se a gente descobrir que o dia das mães, o dia dos namorados, o dia de aniversário, a festa dos pais, se a gente descobrir que todas essas festividades tiveram origem pagã, nós vamos deixar de comemorar? Claro que não. É isso que dá sentido à vida, os momentos importantes, os momentos que marcam. Então, levar para essa discussão é perder tempo. A gente está aqui para somar com todo mundo, para ajudar e também aprender muito. Então, mais uma live abençoada. Eu louvo a Deus pelo nosso irmão Ricardo ter conseguido ficar com o seu canal, uma vitória importante. E vamos em frente que vai dar tudo certo. E eu conto com o apoio de todo mundo. Em breve a gente vai lançar o livro. É muito importante que as pessoas adquiram, que as pessoas espalhem esse livro. Eu já estou negociando com algumas editoras. Se a gente conseguir emplacar esse livro numa editora, a gente vai conseguir espalhar muito mais a nossa mensagem. E eu também queria agradecer a nossa irmã Flávia Almeida, o nosso irmão
Davi, também aqui o Marcelo Roque, e falta agora, né, que o Ricardo estava impossibilitado, mas em breve ele vai postar também um vídeo meu falando do nosso livro, então todo mundo topou em postar esse vídeo. Essa semana a gente apareceu em todos os canais, então eu agradeço o apoio de todo mundo, e isso mostra que os nossos objetivos são nobres, e certamente Deus ele está na frente e vai abençoar essa caminhada. Obrigado para todo mundo, boa noite para todo mundo. Eu que agradeço, meus queridos, eu agradeço a todo mundo do chat, todos aí que mandaram o seu superchat, desde o mais pequenininho até o maior, desde aquele que ofendeu e aquele que não ofendeu. Agradeço aos membros do canal, que também têm nos dado apoio, suporte, aqueles colaboradores do canal, todos aí as pessoas que estão aí na moderação, todos os moderadores, todos os inscritos do canal, todos que estão chegando, que vieram do canal do Felipe Lins, o Pegando Ar, o Palhaço Cristão, Flávio Almeida, do Marcelo Roque, do Davi Vieira. Agradeço a vocês todos, de coração. Não interagi muito com vocês, não falei os nomes, mas eu agradeço a todos, de coração, as mensagens que eu recebi nas minhas redes sociais, mensagens de apoio, as pessoas cobrando, pedindo que volte, que eu faça outro canal, que eu continue, e assim eu vou fazer. Não estou aqui no YouTube porque eu quero dinheiro, muito pelo contrário, eu mais gasto aqui no YouTube do que ganho alguma coisa, nunca foi essa a minha intenção. Eu vejo como vocação e como uma missão abrir os olhos daquelas pessoas que estão presas e enganadas ainda dentro de um sistema religioso. Respeito opiniões diferentes, respeito credos diferentes, religiões diferentes, opiniões diferentes, mas o seguinte, o que eu não respeito é o mau caratismo desses líderes religiosos que a gente vê por aí se perpetuando, ficando rico, passando igreja de pai para filho, instituições que estão aí só para ganhar dinheiro às custas do pobre, do coitado, do incauto, daquela pessoa que era para estar sendo ajudada. A pessoa está ali sendo explorada. Então, um beijo no coração de todos vocês. Amanhã eu volto com vídeo, volto com live, para cima deles, e vamos aí continuar. Um beijo no coração de todos. Pessoal, eu agradeço vocês de coração, que o Eterno, que eu tenho certeza que já preparou o dia de amanhã para vocês. Eu intercedo a Ele, que dê força, vigor físico, saúde, determinação para que você possa superar todos os desafios que vêm pela frente, tá bom? Um beijo e até mais, com licença. Obrigado, tá bom? Galera, fica aí que vai ter um bolinho da Flávia. Tchauzão, pessoal.